Bom dia a todos, espero que estejam todos bem, com saúde. Hoje temos quórum de quatro diretores. O diretor Sandoval encontra-se de férias. Estamos, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a 36ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos no dia de hoje. E antes de iniciar a ordem do dia, a diretoria da ANEEL quer prestar uma mais que justa homenagem a todos os profissionais de secretariado pelo seu dia. Afinal, amanhã, 30 de setembro, comemora-se o dia da secretária. Portanto, vamos realizar uma homenagem da diretoria da agência por ocasião do Dia do Profissional de Secretariado. Passo a palavra aqui ao diretor Cristiano. Bom dia a todos. Agradeço aqui a dedicação de todos os profissionais de secretariado da ANEEL pela excelência e pelo cuidado com todos nós. É verdadeiramente uma arte conciliar tantas agendas concorrentes. Meus parabéns. Bom dia a todos. Eu também gostaria de iniciar as minhas palavras parabenizando os profissionais de secretariado pelo seu dia. Eu acho que essa data ela se tornou ainda mais relevante esse ano, né, com tantos desafios e adaptações que esses profissionais tiveram que superar para fazer o home office dar certo e funcionar, né, e assim conseguir manter a organização e a agenda da agência em dia, né. A gente deve muito dos nossos bons resultados ao trabalho e ao empenho de vocês. Eu estou fazendo questão aqui de falar profissionais de secretariado, porque antes essa era uma atividade exercida exclusivamente pelas mulheres, mas hoje temos homens, diversos homens atuando como secretários, inclusive vários aqui dentro da agência, né? Então, eu quero aqui deixar o meu bom dia e um carinho para todos vocês, e especialmente para a Juliana Leão, que está ao meu lado aqui no dia a dia. Muito obrigada pela dedicação e parabéns a todos. Senhores, primeiramente, bom dia a todos, bom dia a todos que nos assistem, bom dia aos nossos colegas diretores e aqui toda a equipe técnica, ao nosso nobre doutor Luiz Eduardo, que daqui a pouco eu tenho certeza que vai trazer também um poema, eu não tenho dúvida, para ele não fugir da retórica. Dizer que da nossa alegria de poder estarmos aqui prestando essa homenagem a todos os profissionais que trabalham no ambiente de secretariado. Muitos desses profissionais sabem, às vezes, mais das nossas vidas do que verdadeiramente até mesmo a nossa família, né? Sabe onde nós estamos a cada minuto, a cada hora, controlam, às vezes, controlam muitas das vezes as nossas agendas, né? Cuidam da gente como se membro da nossa família fosse. Eu digo que os profissionais, a gente costuma passar no nosso ambiente profissional muito mais do que nós passamos com as nossas próprias famílias. Vejam que a família da gente, a gente chega em casa 8 horas, mas daqui a pouco está dormindo, acorda e já chega no trabalho. Então, as 8, 12 horas que passamos no trabalho, elas são horas efetivas, né? E os profissionais secretariados sempre estão cuidando das nossas agendas, cuidando da gente. E eu diria que, na ocasião do dia de vocês, a única homenagem que nós podemos prestar de verdade e de coração é dizer gratidão. Gratidão por cuidar da gente, gratidão por cuidar do ambiente da ANEEL, gratidão por cuidar das agendas que interessam aos agentes públicos, à sociedade, porque é por meio desses profissionais de secretariado, que tudo acontece. O profissional de secretariado, ele não simplesmente atende o telefone, ele não simplesmente liga. O profissional de secretariado, ele é um agente de conexão. Ele conecta o mundo público, no nosso caso, ANEEL, com o mundo privado, o mundo público com o mundo público. Ele é o responsável pelas conexões. E sem as conexões, nada seria possível, né? Então, a palavra que eu tenho aqui para expressar o sentimento a todos esses profissionais é gratidão. Gratidão
por servir a sociedade com maestria, gratidão por exercer toda essa atividade com carinho, com lisura, sempre muito preocupado quando erra uma agenda ou quando dá um errado um ambiente de uma dessas conexões, mas sempre tentando procurar entregar o seu melhor. Então, eu diria que, pela diretoria da ANEEL, nossa gratidão às secretárias aqui da diretoria, no qual agradeço aqui o apoio também da Chayane, que está aqui nos apoiando nesse momento, a doutora Thaís, a Juliana também, a Michele que também, que muito nos atende, e toda a equipe de apoio que assessora lá a nossa assessoria. Então, dizer gratidão a cada um de vocês e a todas as secretárias que trabalham na agência, aos secretários que trabalham na agência, na superintendência, nossa gratidão a cada um dos senhores. Muito obrigado. Obrigado, doutor Efraim. Eu também me associo à palavra dos diretores, doutor Cristiano, doutor Elise, doutor Efraim, e dizer que a gente que trabalha num órgão público ou então empresa privada sabe muito bem que o profissional de secretariado, sem a atuação deles, nada funciona corretamente. Organizam nossa rotina, resolvem questões administrativas, de logísticas, desatam todos os nós, são desatadores de nós por natureza. E na ANEEL temos profissionais maravilhosos. Alguns com anos de casa, outros que chegaram mais recente, mas todos os profissionais de secretariado que temos aqui na agência têm em comum, muitas vezes, o ponto de equilíbrio pelo fato de organizar o nosso dia a dia, cuidando de todos que estão ao nosso redor e a registrar aqui que a dedicação desses profissionais nos faz lembrar que todos os problemas têm solução, basta a gente organizar as ideias e pensar com calma. Então, por isso, fica aqui todo o nosso carinho, toda a nossa homenagem a esses profissionais tão especiais que contribuem muito para facilitar o nosso dia a dia aqui na agência. Então, nosso muito obrigado por tudo e desejamos um feliz dia do secretariado a todos os profissionais da agência e a todos aqueles que atuam nessa função. Bom, vamos retomar a nossa ordem do dia e fazer aqui os comunicados. Na quinta-feira, agora dia 1º de outubro, encerra-se o prazo de contribuições da audiência pública 6/2020, que objetiva obter subsídios para aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária da Equatorial Energisa Piauí. Os interessados em fazer exposição oral durante a audiência devem encaminhar os seus vídeos até às 12 horas do dia 30 de setembro. Então, vai ser a audiência pública do processo tarifário da Energisa Piauí. Na sexta-feira, dia 2, encerra-se o prazo de contribuições da tomada de subsídios 10/2020, que objetiva obter subsídios para pré-especificação técnica de serviços especializados de estruturação de dados, arquitetura, desenvolvimento e sustentação de soluções de TI a serem contratados pela ANEEL. E já na próxima segunda-feira, dia 5, encerra-se o prazo de contribuições da consulta pública 49/2020, que objetiva obter subsídios para o aprimoramento das propostas apresentadas pelo Operador Nacional de Sistema de alteração de evidente e baixo impacto dos procedimentos de rede para o biênio 2020-2021. E nesse mesmo dia, ainda na segunda-feira, encerra-se também o prazo de contribuições da consulta pública 35/2020, que objetiva obter subsídios para o aprimoramento da resolução normativa que regulamenta o decreto 10.350 quanto aos aspectos financeiros que o estado de calamidade pública e de emergência de saúde pública decorrente da pandemia do Covid-19 tem causado nas concessões de permissão de distribuição de energia elétrica.
Então, segunda-feira acaba com o prazo de contribuição da consulta pública 35/2020. E dando continuidade aqui à divulgação de vídeos sobre os principais serviços e ferramentas da ANEEL à disposição dos consumidores, da sociedade, hoje vamos apresentar o vídeo sobre a Resolução 414 da ANEEL. É nela que estão todos os direitos e deveres dos consumidores de energia elétrica e, por isso, é tão importante que todos os consumidores a conheçam. Então, com nossos vídeos educativos, buscamos mostrar à sociedade os principais serviços e instrumentos da ANEEL à disposição da sociedade, dos consumidores. Então, solicito à Secretaria-Geral que projete o vídeo educativo da Resolução 414. A Agência Nacional de Energia Elétrica estabeleceu na Resolução 414 os direitos e deveres dos consumidores de energia elétrica. A norma apresenta as condições gerais de prestação do serviço e as responsabilidades da distribuidora e do consumidor. Por exemplo, é direito do consumidor receber em sua casa energia nos padrões de qualidade estabelecidos no contrato. Também é direito do consumidor receber a conta de luz com antecedência mínima de 5 dias úteis da data de vencimento. É dever do consumidor manter seus dados cadastrais atualizados junto à distribuidora e facilitar o acesso da empresa às instalações de medição. Também é dever do consumidor informar a distribuidora sobre o morador em sua unidade que dependa de equipamentos elétricos essenciais para a manutenção da saúde. Para saber mais sobre os direitos e deveres na Resolução 414, acesse o site da ANEEL. Acompanhe também as mídias sociais oficiais da agência. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom, mais um vídeo à disposição da sociedade. Feito, concluída aqui a fase dos informes, então submeto aos senhores diretores a aprovação de duas atas. Primeiro, a da 34ª Reunião Pública Ordinária e também da 35ª Reunião Pública Ordinária, que foi a passada. Então, submeto à apreciação dos senhores diretores a aprovação das duas atas, da 34ª e da 35ª Reunião Pública. Então, em votação. Voto pela aprovação das atas. Também aprova... Também aprova a ata. A doutora Elisa voltou? Doutora Elisa está com o microfone fechado. Agora sim. Obrigada, diretor Efraim. Aprovo a ata da 35ª Reunião Pública Ordinária. Na 34ª Reunião Pública Ordinária, eu me encontrava em férias, portanto, faço a prova apenas a da 35ª. Senhores diretores, eu aprovo as duas atas. Perfeito, também aprovo as duas atas, então a 34ª, considerando que a diretora Elisa estava de férias, fica com a aprovação dos diretores Cristiano, Efraim e a minha aprovação, e a 35ª, que foi a reunião passada, com a aprovação de todos os diretores presentes. Então, declaro aprovada a ata da 34ª e da 35ª reunião pública ordinária da diretoria. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. A 36ª Reunião Pública Ordinária da ANEEL, na data de hoje, 29 de setembro de 2020, informa o seguinte. A ata foi publicada com 30 itens. O bloco com 22 itens, do item 9 ao 30. Foram retirados de pauta os itens 8 e 16. Pedidos de sustentação oral para os itens 4, 5 e 11. Informamos que os processos do bloco tiveram relatório, voto e ato disponibilizados pela internet desde a quinta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiro, os processos do bloco dos itens 9 ao 30, exceto o item 16 retirado e o item 11 destacado do bloco. Depois, na sequência, os itens 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 11. É o que tínhamos a informar, senhores diretores e senhora diretora. Obrigado, secretário. Então, submeter aos senhores diretores os itens do bloco para julgamento. Então, em votação, bloco.
Voto pela aprovação do bloco. Também aprovo o bloco. Também aprovo o bloco, senhores diretores. Também aprovo o bloco e proclamo que a ANEEL decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 36ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020 por unanimidade, com voto favorável de todos os presentes. Solicito ao secretário-geral que anuncie o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 1 da pauta. Processo 48.500.003044/2020-39. Assunto: reajuste tarifário anual de 2020 das permissionárias de distribuição de energia com aniversário em setembro de 2020. Diretor relator, Cristiano Vieira da Silva. As regras de reajuste e revisão tarifária das permissionárias de serviço público de distribuição de energia estão definidas no módulo 8 dos procedimentos de regulação tarifária. Ao todo, são 21 permissionárias envolvidas nesse processo tarifário, cuja data de aniversário está prevista para 30 de setembro. Em 23 de setembro, semana passada, quarta-feira, nós recebemos quatro permissionárias, Segedo, Serege, Cessad, Cessur, e elas apresentaram um pleito adicional para que o efeito do empréstimo da conta Covid nas tarifas da Celesc também não fosse, que ela não fosse neutralizada pela retirada do desconto da tarifa de suprimento. Nós entendemos que essa é uma medida adequada, razoável, porque não tem sentido o efeito do empréstimo da conta Covid, que é reduzir, permitir a mitigação desse aumento, dessa revisão, se esse efeito desse empréstimo ele for troco substituído por uma redução de desconto, então na prática não vai ter efeito nenhum. Então, por conta disso, orientei a SGT a proceder a exclusão desse efeito do empréstimo, e a SGT desde a semana passada está trabalhando, mas nos informou que, diante de instabilidades no próprio sistema que é utilizado pela Superintendência de Gestão Tarifária e dificuldades operacionais, eles precisariam refinar o cálculo ao longo dessa semana. Esse cálculo ele beneficia essas distribuidoras, então ele leva um efeito médio menor, mas só vai estar pronto na próxima semana. Então, a nossa sugestão de encaminhamento aqui, até para não gerar uma expectativa em cima de números que ainda não foram consolidados pela área técnica, seria no sentido de prorrogar as tarifas vigentes das 21 permissionárias supridas pela Celesc, para que na próxima semana nós tenhamos condições de deliberar os números finais, mas com efeitos retroativos a 30 de setembro, conforme previsto nos contratos dessas permissionárias. Então, esse é o nosso encaminhamento que trazemos aqui para este colegiado. Perfeito, doutor Cristiano. Acho uma boa providência, considerando que fizemos um trabalho grande para que a pandemia não afetasse o consumidor de energia elétrica. E o ápice desse esforço foi a organização da conta Covid, que injetou capital de giro no setor e também amorteceu as tarifas para os consumidores de energia elétrica. E os consumidores cooperados, assim como qualquer outro consumidor, deve se beneficiar desse esforço conjunto que fizemos em parceria com o Ministério de Minas e Energia. Não há sentido nenhum excluir esse universo de consumidores do benefício que a conta Covid trouxe para todos os consumidores do Brasil. Então, é uma ação acertada e, considerando a prudência que devemos ter com os números, vamos aguardar, então, até a próxima terça-feira com a precisão desses cálculos para fazer com que todos os consumidores do Brasil, inclusive os cooperados, se beneficiem da conta Covid, desse esforço do Governo Federal junto com a Agência Nacional
de energia elétrica. E aí temos, então, na linha do que você propõe, é votar pela prorrogação das tarifas vigentes até a deliberação das novas tarifas, que vai trazer o benefício da conta Covid para esses consumidores cooperados também. Exatamente, diretor. Perfeito. Então, vamos ter que submeter a votação aqui, a prorrogação das tarifas, mas seguindo o rito, a Procuradoria gostaria de se manifestar? Doutor Luiz Eduardo? Doutor André, manifestação padrão aqui pela aprovação do movimento tarifário das concessionárias e aplicação das normas atinentes à espécie. Não houve dúvida jurídica, por essa razão a Procuradoria não se manifestou para parecer. Aplicação do regulamento. Obrigado, doutor Luiz Eduardo. Então, submeter à votação dos senhores diretores a proposta do doutor Cristiano de a gente prorrogar as tarifas vigentes das cooperativas até a deliberação das novas tarifas. Então, em votação. Voto pela prorrogação. Senhores diretores, extremamente prudente a proposição do doutor Cristiano, acompanho o voto do doutor Cristiano. Também voto pela prorrogação das tarifas e assim proclamo que, com todos os votos favoráveis, a diretoria da ANEEL decidiu por prorrogar, então, as tarifas vigentes das cooperativas até a deliberação das novas tarifas e o que vamos trabalhar para que aconteça na próxima terça-feira. Então, próximo item. Item 2 da pauta. Processo 48.500.004746/2020-30. Assunto. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios para o aprimoramento da revisão do preço médio de energia hidráulica, PMEH, da tarifa atualizada de referência, tá? Com vigência a partir de 1º de janeiro de 2021. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. A Lei nº 7.990, de 28 de dezembro de 1989, em seu artigo 1º, estabeleceu a compensação financeira aos estados, Distrito Federal e aos municípios pelo aproveitamento de seus recursos hídricos para fins de geração de energia elétrica. Posteriormente, o Decreto nº 2.335, de 6 de outubro de 1997, estabeleceu a competência da ANEEL para definição dos valores referentes à compensação financeira pela exploração dos recursos hídricos para geração de energia elétrica. A Lei nº 9.648, de 27 de maio de 1998, em seu artigo 17, definiu a alíquota sobre o valor da energia produzida para o cálculo da compensação financeira pela utilização de recursos hídricos. O Decreto nº 3.739, de 31 de janeiro de 2001, criou a tarifa atualizada de referência, TAR. A Resolução Normativa 509, de 18 de setembro de 2012, aprovou os submódulos 5.9 e 6.6 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, que consolidam a regulamentação dos procedimentos do cálculo da compensação financeira pela utilização de recursos hídricos, a CEFUR, e da tarifa atualizada de referência, a TAR. O último valor revisado da TAR foi estabelecido pela Resolução Homologatória 2177, de 2016, em R$ 72,20 por megawatt-hora, com vigência de 1º de janeiro a 31 de dezembro de 2017. A Lei Complementar nº 158, de 23 de fevereiro de 2017, acrescentou o parágrafo 14 ao artigo 3º da Lei Complementar nº 63, de 1990, a fim de dispor sobre o cálculo do preço médio da energia hidráulica, PMEH, para fins de repartição do produto da arrecadação do imposto sobre a circulação de mercadorias e serviços pertencente aos municípios. A Resolução Normativa nº 828, de 2018, aprovou a revisão 2.0 do submódulo 6.6, quando foi estabelecido o procedimento de cálculo do PMEH e atualizado a TAR.
Já a resolução homologatória 2636, de 12 de novembro de 2019, reajustou os valores em vigor até 31 de dezembro de 2020, de R$ 146,71 por megawatt-hora para o PMEH e de R$ 79,62 por megawatt-hora para a TAR. Dando início ao levantamento das informações necessárias para a revisão da TAR e do PMEH, em 20 de agosto de 2020, a SGT enviou o ofício circular número 27 para as concessionárias de distribuição de energia elétrica. Ainda em 31 de agosto de 2020, a SGT solicitou informações para a SCG e SFF mediante os memorandos 186 e 187, respectivamente. Em 4 de setembro de 2020, na sessão de sorteio público ordinário número 35, o processo foi a mim distribuído. Por meio do memorando 198 de 4 de setembro de 2020, a SCG encaminhou as informações solicitadas. Por sua vez, a SFF solicitou informações adicionais sobre os dados por meio do memorando 387 de 2020. Após os devidos esclarecimentos, as informações foram enviadas por meio eletrônico. Por fim, em 22 de setembro de 2020, a SGT emitiu a nota técnica 187 com os procedimentos utilizados no cálculo e os resultados preliminares da revisão do PMEH e da TAR, com vigência a partir de 1º de janeiro de 2021. É o que tem a relatar, é o que cabe relatar. Tem sustentação oral? Não há sustentação oral para este item, senhor diretor-geral. Então, vamos ouvir a procuradoria. Senhora diretora relatora, senhor diretor-geral, bom dia, senhores diretores, demais diretores. A procuradoria, nesse caso, ainda não foi instada a se manifestar. Trata-se, no momento de abertura de audiência pública, se surgir alguma questão jurídica, a procuradoria, como sempre, estará à disposição. Obrigada, Luiz Eduardo. Trata-se de abertura de consulta pública visando colher subsídios para o aprimoramento da revisão da TAR e do PMEH com vigência a partir de 1º de janeiro de 2021. Pelas razões expostas a seguir, voto por instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental com a duração de 47 dias a fim de colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão da TAR e do PMEH. Para detalhamento da proposta, eu solicitei uma apresentação técnica da SGT. Bom dia a todos. Meu nome é Felipe Moraes e sou especialista em regulação na SGT. Vou fazer uma apresentação sobre a abertura de consulta pública para a revisão da tarifa atualizada de referência, a TAR, e o preço médio de energia hidráulica, o PMEH. A TAR foi criada pelo Decreto 3739 de 2001 e ela é a tarifa de referência para o cálculo da CEFOR. Atualmente, a CEFOR é o produto entre a alíquota atualmente em 7%, a TAR e a energia gerada. Mensalmente, os geradores hidráulicos informam a energia para a ANEEL e a SAF emite o boleto e faz os repasses para os municípios e estados e os demais entes que recebem a CEFOR. No âmbito da ANEEL, a regulamentação está no âmbito do PRORET 6.6, que definiu o procedimento de cálculo tanto para a TAR quanto para o PMEH. E o PRORET também define que a TAR é revista a cada 4 anos e nos demais anos o valor é atualizado pelo IPCA. O Decreto 3739 de 2001 define que a TAR será calculada com base no preço da energia hidráulica adquirida pelas distribuidoras para o atendimento de seu mercado, excluindo-se os encargos setoriais, os tributos, bem como os custos de transmissão. Cabe enfatizar que Itaipu não entra no cálculo da TAR, pois tal usina não é pagante da CEFOR, mas dos royalties de Itaipu, que tem uma regulamentação à parte.
para o cálculo da TAR para 2021, a SGT recebeu os dados das distribuidoras e, após aplicar a metodologia definida no submódulo 6.6 do ProRET, o valor da TAR para 2021 ficou em R$ 75,90. Ao compararmos esse valor com a TAR definida para 2020, de R$ 79,62, que é o valor da última revisão atualizado pelo IPCA do período, identificamos que os custos de energia e os custos de transmissão foram os mais relevantes no período. A energia está contribuindo para um aumento da TAR em R$ 19,13. Boa parte desse aumento é proveniente dos últimos reajustes da energia de cotas de garantia física. Por outro lado, observamos que os custos de transmissão estão reduzindo a TAR, devido ao seu aumento nos últimos anos. Boa parte desse aumento é reflexo da Portaria 120 de 2016 do MME, que reverteu as tarifas, os ativos não amortizados e não depreciados das concessões de transmissão. Assim, considerando esses movimentos e os demais itens que compõem o cálculo da TAR, chegamos no valor de R$ 75,90 para a TAR 2021, valor que será disponibilizado para a abertura de consulta pública. Em relação ao cálculo do preço médio de energia hidráulica, o PMH, o seu valor não tem uma aplicação direta no setor elétrico, mas ele é a referência para fazendas estaduais para o repasse do ICMS aos municípios. A Lei Complementar 63, de 1990, definiu que 25% do ICMS serão repassados aos municípios, e desse valor, 3/4 serão creditados com base no valor adicionado. Assim, com a Lei Complementar 158 de 2017, que criou o PMH, os municípios que possuem usinas hidrelétricas em seu território passaram a ter o seu valor adicionado precificado com base no PMH, trazendo maior estabilidade nos recebimentos do ICMS ao longo do tempo. Para o cálculo do PMH, a SGT consolidou as informações encaminhadas pelas distribuidoras e, após a aplicação da metodologia definida no submódulo 6.6 do ProRET, chegou-se ao valor de R$ 187,05 para o PMH de 2021. Ao compararmos esse valor com o PMH vigente em 2020, de R$ 146,71, observamos que os contratos de cota de garantia física e de Itaipu apresentaram os maiores aumentos no período. Como já comentado, o aumento observado nas cotas de garantia física é resultado da aplicação dos reajustes desde 2016. E no caso de Itaipu, o aumento observado é fruto da escalada do dólar dos últimos anos. Assim, o resultado líquido, tanto das cotas de garantia física Itaipu e dos demais contratos de energia hidráulica, resultou no PMH de 2021 no valor de R$ 187,05. Para concluir, essa tabela resume a consolidação dos dados tanto para o PMH quanto para a TAR. Então, para a abertura de consulta pública, propõe-se que o PMH 2021 seja fixado em R$ 187,05 e a TAR 2021 para em R$ 75,90. Vale ressaltar que todos os valores, memórias e cálculos serão disponibilizados na página da consulta pública para avaliação de todos os interessados. Muito obrigado. Bom, agradeço a apresentação realizada pela SGT e, como o Felipe passou por todos os pontos que serão abordados no âmbito da consulta pública, peço licença para passar direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.00.47.46.2020.30, voto por instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental com duração de 47 dias, no período de 30 de setembro
a 16 de novembro de 2020, com vistas a colher subsídios para o aprimoramento da revisão do preço médio da energia hidráulica, PMH, e da tarifa atualizada de referência, TAR, com vigência a partir de 1º de janeiro de 2021. É o voto. Em discussão? A apresentação foi muito didática. O único ponto que eu recomendaria aqui é que, diz respeito ao fato da TAR, a tarifa de atualizada de referência, ser utilizada o cálculo da compensação financeira pela utilização dos recursos hídricos. E essa compensação, ela parte dela, por força de lei, ela é aplicada à implementação da Política Nacional de Recursos Hídricos, e isso aí envolve a ANA. Então, entendo ser importante, diretora Elisa, essa interação com a ANA, trazer a ANA para essa discussão, para ver se há a necessidade de alguma contribuição adicional por parte deles, né? Nesse processo que também os afeta, e é uma agência que tem sido parceira da ANEEL em muitos processos. Então, penso que seria importante tê-los envolvidos nessa discussão também. Perfeitamente, diretor Cristiano. A gente já havia comentado a respeito da necessidade de envolver a ANA nessas discussões, e ontem mesmo já entrei em contato com a diretora-presidente, a diretora Cristiane. Eles já estão atentos à abertura de consulta pública, e a ANEEL está à disposição da Agência Nacional de Águas para discutir e para receber suas contribuições no âmbito desse processo. Perfeito, e aqui é só bom lembrar que essa audiência pública ela vai discutir o aprimoramento da revisão também do preço médio de energia hidráulica, o PMEH, e além do DATAR, né? E vamos discutir esses novos valores para vigência a partir de janeiro de 21. E aqui a gente chama a atenção da importância da revisão do preço médio da energia hidráulica, uma vez que esse preço, o PMEH, é utilizado para fins de cálculo da cota de repartição do produto de arrecadação do ICMS, que é aquela ICMS Energia devida aos municípios por força de previsão constitucional. Então, esse preço médio da energia hidráulica ele é obtido a partir dos custos incorridos pelas distribuidoras com a compra de energia elétrica de origem hidráulica, realizada diretamente com geradores de energia e seus respectivos montantes, incluindo, inclusive, a compra de energia da Itaipu Binacional. E também vamos discutir a TAR, né? O valor da TAR está com a proposta que está indo para a audiência pública, conforme foi demonstrado, tem uma variação nominal de menos 4,67% em relação à TAR vigente, então estamos reduzindo ela em 4,67%. Isso representa também uma redução de 6,94%, considerando a variação estimada de 2,44% do IPCA para o período de análise. Então, a TAR vai passar dos R$ 79 por megawatt-hora, R$ 79,62, e está sendo encaminhado para a audiência pública, né, os R$ 75 e R$ 72, de modo que é o valor preliminar da TAR para o exercício de 21 é R$ 75,90, considerando que R$ 75,72 é o valor do encargo e imposto verificado no processo da TAR. Mas é isso, então vai afetar essa distribuição para os municípios, e é um processo que merece atenção e uma dedicação na audiência pública para o debate. Bom, então, em votação... Acompanho o voto proferido pela diretora Elisa. Acompanho a relatora, senhores diretores. Também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a consulta pública na modalidade intercâmbio documental, com duração de 47 dias, no período de 30 de setembro a 16 de novembro, com vistas a acolher subsídios para o aprimoramento da revisão de preço médio da energia hidráulica e da TAR. Tarifa atualizada de referência, com vigência a partir de 1º de janeiro de 21.
Próximo item. Item 3, processo 48.500.0036.61/2020-34. Assunto, proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da resolução normativa número 684/2015, com vista à exclusão das classes de produtos SPR entre as opções de repactuação do risco hidrológico do ambiente de contratação regulada e aprovação do recálculo dos valores de prêmio de risco que trata o parágrafo 6º do seu artigo 4º para opções de repactuação realizadas em 2020 com vigência a partir de 2021. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Nos termos do artigo 1º da Lei 13.203, de 8 de dezembro de 2015, o risco hidrológico suportado pelos agentes de geração hidrelétrica participantes do Mecanismo de Realocação de Energia, o MRE, pode ser repactuado desde que haja anuência da ANEEL mediante contrapartida dos agentes de geração hidrelétrica. Por meio da Resolução Normativa 684 de 2015, a ANEEL estabeleceu os critérios para anuência e as demais condições para repactuação do risco hidrológico de geração hidrelétrica por agentes participantes do MRE. A contrapartida dos geradores para repactuação do risco hidrológico, prevista em lei e denominada como prêmio de risco, é paga à conta centralizadora dos recursos de bandeiras tarifárias, e definida considerando a classe de produto e o fator F escolhido pelo gerador, conforme anexo 1º da anexo 1 da Resolução Normativa 684 de 2015. Os valores do prêmio de risco para os produtos P e SP estão sujeitos à atualização anual pelo IPCA e recálculo. Por meio da nota técnica 89 de 11 de agosto de 2020, a SRM e a SRG argumentam quanto à inadequação na precificação do produto SPR, que incidiria em ônus ao consumidor regulado. As unidades técnicas referenciadas recomendaram a alteração do anexo 1 da Resolução 684, com vistas a estabelecer os valores de prêmio de risco para os produtos das classes P e SP, referenciados à data base de janeiro de 2020, e com o objetivo de sanear essa inadequação relativa à precificação do produto SPR. Com abertura de audiência de consulta pública, para que possamos debater com os agentes setoriais a oportunidade de aprimoramento da Resolução Normativa 684 por meio da exclusão do produto SPR entre as opções de repactuação do risco hidrológico. Na 32ª sessão de sorteio público ordinário de 2020, o processo foi a mim distribuído. Esse é o relatório. Não há sustentação oral para este item. Vamos ouvir, então, a Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhora diretora-relatora, que também a proposta de abertura de audiência pública, ficamos no aguardo do surgimento de eventual questionamento jurídico. Obrigada pela manifestação, procurador. Trata-se de alteração do anexo 1º da Resolução Normativa 684 de 2015, com vistas a estabelecer os valores de prêmio de risco para os produtos das classes P e SP, referenciados à data base de janeiro de 2020, válidos para opções de repactuação realizadas em 2020, com vigência a partir de 2021, nos termos da minuta anexa. E abertura de consulta pública para obter subsídios para aprimoramento da Resolução 684, com vistas à exclusão da classe de produtos SPR, entre as opções de repactuação do risco hidrológico no ACR, também nos termos da minuta anexa, considerando o relatório de análise de impacto regulatório número 6, realizado pela SRM e SRG. E conforme restará claro, o meu voto, ele é por alterar o anexo 1º da Resolução Normativa 684 e abrir a consulta pública para obter subsídios para o aprimoramento da resolução normativa referida, com vistas a debater a exclusão da classe de produtos SPR
entre as opções da repactuação do risco hidrológico no ACR. Para maior detalhamento da proposta, eu solicitei uma apresentação que será realizada pela SRM e peço ao secretário-geral para disponibilizá-la. Bom dia a todos. Vou apresentar a proposta de abertura da consulta pública para aprimoramento da Resolução Normativa 684/2015, com vistas à exclusão da classe de produto SPR e aprovação do recálculo dos valores de prêmios de risco que serão utilizados para as repactuações realizadas em 2020 com início de vigência a partir de 2021. A Resolução Normativa 684, em atendimento ao disposto na Lei 13.203/2015, estabelece os critérios e as condições para a repactuação do risco hidrológico pelos geradores participantes do MRE. Em seu anexo 1, foram definidas as classes de prêmio, P, SP e SPR, e os respectivos valores para opções de repactuações realizadas em 2015 com vigência a partir de 2016. Em seu artigo 12, foi disposto que a opção pela repactuação deve ser protocolada pelo gerador até o dia 30 de setembro do ano anterior ao início de vigência da repactuação, e ainda no parágrafo 6º do artigo 4º, foi disposto que a ANEEL poderá recalcular os valores do prêmio de risco dos produtos P e SP, considerando a ampliação do histórico de dados disponíveis para os geradores que optarem pela repactuação nos anos seguintes. Importa destacar que as resoluções 784 de 2017, 805 de 2018 e 855 de 2019 já alteraram o anexo 1 para as opções de repactuação realizadas em 2017, 18 e 19, com vigência a partir de 18, 19 e 20, respectivamente. A referida ampliação do histórico de dados disponíveis de que trata a resolução 684/2015 consiste em se definir a nova data base de referência, no caso janeiro de 2020, levantar-se os registros de valores unitários de risco hidrológico observados até a nova data, ou seja, considerar o ano de 2019, aplicar a recomposição inflacionária referenciada na nova data, no nosso caso foi utilizado o IPCA de dezembro de 2019, e aplicar os limites vigentes do PLD que trata a resolução homologatória 2655/2019, especificamente o limite máximo PLD estrutural de R$ 559,75. Foi mantido o valor em risco para remuneração do consumidor. Isso ocorre porque o segundo pior ano da série histórica não foi alterado, continua sendo o ano de 2001. O prazo médio de exposição do consumidor continua em 25 anos e a taxa de desconto continua 9,63% ao ano. O resultado do recálculo está em destaque nesta tela, ao passo que à direita apresentamos a tabela com os valores atualmente vigentes na resolução 684/2015. A título ilustrativo, o produto SP100, que é aquele que possui o maior número de casos de repactuação, possuía um valor de R$ 21,41 e com a atualização proposta aumentaria para R$ 24,20, que representa um aumento em torno de 13%. Além do recálculo dos valores de prêmio dos produtos P e SP, identificou-se a necessidade de revisão do produto SPR, que atualmente possui um valor igual a 10% do preço do contrato. Dessa forma, a atualização desse produto segue o índice de atualização deste contrato, geralmente o IPCA. Importa destacar que tivemos apenas duas repactuações no produto SPR, o HE Belo Monte e a CGH Pipa, ou seja, apenas 1% das repactuações estão nesse produto. E tivemos um terceiro pedido da PCH São Luís, que foi rejeitado pelas superintendências, com base na avaliação que será apresentada nos próximos slides, e atualmente está em fase de recurso. O produto SPR é análogo ao SP100, mas cobre ainda o risco de redução de garantia física. Dessa forma, é natural que o valor desse prêmio seja superior ao SP100, visto que sua cobertura é maior.
Ocorre que, mesmo em janeiro de 2015, já havia o caso de uma usina em que o valor do SPR seria inferior ao SP100. Trata-se da UHE Ferreira Gomes, mas que repactuou via produto SP92, com um custo de R$ 2,50 por megawatt-hora na ocasião. Ocorre que esse cenário vem se agravando ao longo dos anos. Em janeiro de 2019, nós tínhamos 45 usinas que apresentariam um valor de SPR inferior ao valor do SP100, e esse número subirá para janeiro de 2020 para 77 usinas. Isso ocorre devido ao aumento que houve no produto SP100 vis-à-vis ao aumento do produto do SPR. Na tabela abaixo, pode-se notar que o produto SP100 possuía um valor de R$ 9,31. Pela proposta dessa consulta pública, aumentaria para R$ 24,20, ou seja, um expressivo aumento de 160%. Isso ocorre em grande parte devido às hidrologias desfavoráveis que foram notadas após o ano de 2015, frente a um aumento de 31%, considerando o IPCA, dos produtos SPR. Né? Isso causa um aumento do desequilíbrio do valor do prêmio versus a cobertura proporcionada e em desfavor do consumidor. Nesse sentido, as áreas técnicas realizaram a análise de impacto regulatório e propuseram três alternativas para a solução do problema. A alternativa 1 consistiria na manutenção da resolução 684 nos termos vigentes, ou seja, produto SPR com valor de 10% do contrato. A alternativa 2 consistiria em aprimorar a resolução com vistas a adotar um percentual mais elevado para essa classe de produtos. E a alternativa 3 consistiria em aprimorar a resolução com vista à exclusão da classe de produto SPR. A recomendação das áreas técnicas para consulta pública é a adoção da alternativa 3, visto que há uma baixa adesão em torno de 1% do produto, então julgamos que não seria necessário a manutenção desse produto no portfólio da resolução 684. E adicionalmente colocamos um ponto de atenção. A resolução 684 ela prevê que a solicitação de repactuação para os anos seguintes tem que ser realizada sempre até o dia 30 de setembro. Dessa forma, entendemos ser necessário que esse prazo seja flexibilizado para que os agentes tenham tempo hábil para fazer suas solicitações cientes dos valores propostos nessa consulta pública. Obrigado. Agradeço a apresentação técnica realizada pelo BN da SRM. Bem, eu vou fazer algumas considerações aqui que estão no voto. Acho que é importante esclarecer, né, a definição dessas classes de produto, né? Acho que é importante reforçar. Na classe P, o gerador ele permanece com a propriedade da energia secundária. Na classe SP, a energia secundária também ela é transferida para o consumidor. E na classe SPR, além da energia secundária, o gerador transfere para o consumidor o risco da redução de garantia física. Então, como o Beni bem colocou, o produto SPR ele não está adequado porque ele tem uma cobertura maior que os demais produtos com um prêmio menor do que esses produtos. Por isso, a indicação das áreas técnicas em realizar a adequação e recomendando a exclusão do produto da resolução. Então, aqui o encaminhamento do voto, ele é pela atualização dos demais produtos, ou seja, o produto P e SP, e abertura de consulta pública para discutir com a sociedade a exclusão do produto SPR, né? Então, com isso, a gente precisa fazer algumas flexibilizações na resolução normativa, porque o prazo que os agentes têm é o prazo do dia 30 de setembro, para poder fazer as suas análises e definições quanto ao risco hidrológico. Então, sendo assim, a gente pretende
para tomar essa decisão, a gente pretende, para os agentes geradores, a resolução normativa ela tem que ser alterada, né, para que eles consigam fazer essa alteração. Né? Então, a resolução ela pode ser alterada para fazer constar a alteração do anexo 1 para os produtos PESP, e isso consta na tabela do anexo, né, que está presente ao voto. E ali, nessa tabela, foram apresentados os prêmios unitários para os produtos de classe P e SP, com a data base de janeiro de 2020, e também com a exclusão imediata do produto SPR. Né? Mas, para isso, o prazo de 30 de setembro, como eu já mencionei, para a opção pela repactuação, que consta do artigo 12 da resolução 684, ele deve ser novamente afastado, como fora já feito em 2017, visto que esse prazo vigente ele não é factível, é amanhã, né, diante do fato de os valores serem definidos hoje, caso a gente encaminhe por essa proposta. E assim, com isso, a gente dialogou com a SRM, a SRG, então propõe uma redação similar ao que já foi adotado em 2017, seria excepcionalmente para o ano de 2020, a opção pela repactuação do risco hidrológico de que trata o caput na resolução do parágrafo 3º, ela poderá ser protocolada pelo agente gerador até 30 de outubro de 2020 para repactuação em 2020 e início de vigência a partir de 2021. Mantido o produto SPR quando da conclusão da consulta pública, ou seja, se nas discussões com os agentes se entender que deve manter o produto SPR, pode ser oferecido prazo aos agentes de geração para retificar, ou seja, optar pelo produto SPR, ou ratificar, manter as opções pelos produtos de classe P e SP que forem protocolados até o dia 30 de outubro. Dessa forma, o processo de consulta pública não prejudica o andamento e a tomada de decisão da maior parte dos agentes que decidam pelos produtos de classe P e SP e fica resguardado o direito daqueles que desejarem optar pelo produto SPR no caso de sua manutenção, quando da conclusão da consulta pública. Finalmente, para adequar o ato em tela ao que dispõe o artigo 7º da Resolução Normativa 798, as unidades técnicas propõem a análise de resultado regulatório da Resolução 684 até 31 de dezembro de 2022, prazo com o qual eu concordo. Então, para concluir, dessa forma, eu concluo pela razoabilidade e conveniência de alterar o anexo 1 da Resolução Normativa 684 para fazer constar as alterações dos prêmios de riscos das classes de produtos P e SP relativa ao recálculo realizados tanto pela SRM quanto pela SRG, alterar a Resolução Normativa 684 com vistas a proporcionar aos agentes de geração prazo adicional para a opção pela repactuação do risco hidrológico até 30 de outubro de 2020, e, por fim, abrir a consulta pública de 30 de setembro a 30 de outubro para o aprimoramento da Resolução 684 com vistas à exclusão do produto SPR. Né? A análise de resultado regulatório da norma a ser realizado até 31 de dezembro de 2022. Então, passando ao dispositivo de voto, diante do exposto, considerando que consta do processo 48.500.00-3661-2020, eu voto por alterar o anexo 1 da Resolução Normativa 684 de 2015, com vistas a estabelecer os valores de prêmio de risco para os produtos das classes P e SP, referenciados à data base de janeiro de 2020, válidos para opções de repactuação realizadas em 2020, com vigência a partir de 2021, excluindo-se o produto SPR-100. Proporcionando aos agentes de geração prazo adicional para a opção pela repactuação do risco hidrológico até 30 de outubro de 2020 e demais adequações da norma nos termos da minuta anexa. Também voto por abrir consulta pública para obter subsídios para o aprimoramento da 684, de 30 de setembro a 30 de outubro,
com vistas à exclusão da classe de produtos SPR entre as opções de repactuação do risco hidrológico no ACR, considerando o relatório de análise de impacto regulatório número 6. E, por fim, estabelecer o prazo de 31 de dezembro de 2022 para análise de resultado regulatório da Resolução Normativa 684 de 2015. É o voto. Em discussão a matéria. A doutora Elisa traz uma discussão muito oportuna para esse colegiado. Eu lembro que, no âmbito do parlamento, no PLS 232, se discute a assunção do risco hidrológico pelo gerador. E por que isso, dentro desse escopo de modernização? Porque o consumidor, quando a gente fala de risco hidrológico, na maior parte das vezes, ou ele arca com esse custo, ou ele tem de, ele precisa da mediação da ANEEL para que esse processo de transferência de risco se dê de uma forma mais equânime possível. E esse processo aqui, enquanto a gente não tiver uma alteração nesse quadro legal da modernização, o fato é que compete à agência estabelecer as bases com que esse risco hidrológico é transferido do gerador para o consumidor. E aí é fundamental ter esse equilíbrio entre o prêmio que o consumidor paga e o risco que ele está assumindo. Então, a gente não pode ter um prêmio muito baixo com um risco muito grande, porque aí o consumidor estaria assumindo uma conta que, para ele, não faz sentido. Então, tem que ter um equilíbrio, tem que ter uma ponderação, uma adequação, né, nesse cálculo. E, junto com isso, eu entendo também que essa proposta de excluir o produto SPR, ela é mais do que bem-vinda. Por quê? Porque o produto SPR, ele foi criado num contexto de 2015, no contexto da edição da 3.203. E, naquele momento, aquele produto fazia sentido. Pois bem, fazia sentido diante da perspectiva de evolução do risco hidrológico da época. Se a gente olhar o histórico, 2015 foi um ano ruim, mas nós tivemos vários anos hidrologicamente ruins depois de 2015. 2016 foi um ano ruim, 2017 foi pior ainda. Então, o que a gente percebeu? Que o risco hidrológico, ele se desenvolveu de uma forma muito além das expectativas que levaram à conformação da 684. Só que, diferentemente dos produtos P e SP, cuja metodologia previa a incorporação desses novos dados de realidade, então, à medida que nós tínhamos anos hidrológicos, janelas ruins, períodos hidrológicos mais adversos, isso entrava dentro da métrica e permitia uma elevação, uma atualização desse preço, mantendo essa compatibilidade, esse equilíbrio entre prêmio pago e risco assumido. Ocorre que o produto SPR, ele é desprovido desse mecanismo de atualização, e a única atualização, conforme a doutora Elisa bem colocou, basicamente é o IPCA, que não, nada tem a ver com o risco hidrológico, é uma atualização monetária do valor do prêmio. Então, conforme foi demonstrado na instrução, há um descasamento entre o SPR e o SPCI, por exemplo, suficientemente grande para mostrar a inconveniência de se ter um produto que está descasado, que oferece uma proteção muito superior ao prêmio que ele exige em contrapartida. Então, entendo que é muito oportuna a discussão e está muito bem encaminhada. Perfeito, doutor Cristiano. Você escreveu muito bem o avanço que precisamos fazer nessa discussão de 2015. E acho que, com o passar dos anos, de fato, é importante a gente avançar nessa regulamentação que agora a doutora Elisa relata e submete à consulta pública. Então, em votação. Voto com a relatora. Também acompanho a relatora, senhores diretores. Também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu
alterar o anexo 1 da resolução 684/2015 com vistas a estabelecer os valores de prêmio de risco para os produtos da classe P e SP, referenciados à data base de janeiro de 2020, válidos para opções de repactuação realizadas em 2020 com vigência a partir de 2021, excluindo-se o produto SPR-100, proporcionando aos agentes de geração prazo adicional para a operação de repactuação do risco hidrológico até 30 de outubro de 2020 e demais adequações da norma. Abrir consulta pública para obter subsídios para aprimoramento da resolução 684, no período de 30 de setembro de 2020 até 30 de outubro, 30 de outubro que cai numa sexta-feira, e também estabelecer o prazo até 31 de dezembro de 2022 para análise de resultado regulatório ARR da resolução 684. Essa é uma importante ferramenta que a gente vai nos permitir fazer uma análise da eficácia do regulamento. Próximo item. Item 4 da pauta. Processo 48.500.0040.24/2017-80. Assunto. Recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Ceará, Enel Ceará, em face do auto de infração número 3/2018, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, que aplicou penalidade de multa e advertência em decorrência do descumprimento de dispositivos normativos que regulamentam a conexão de micro e mini geração distribuída na rede elétrica. Diretor-relator Efraim Pereira da Cruz, informo que temos dois pedidos de sustentação oral para este item. Senhores diretores, processo 48.500.40.24. A Enel Distribuição Ceará é a concessionária responsável pela prestação do serviço de distribuição de energia elétrica em todo o território do estado do Ceará, atendendo aproximadamente 2,5 milhões de unidades consumidoras em 184 municípios. Nos termos do contrato de concessão número 1/1998 e seus termos aditivos. Segundo o referido contrato, a atuação da concessionária está sujeita à fiscalização da ANEEL sob diversos prismas, entre eles o técnico e o comercial, abrangendo a observância das normas legais e contratuais. Nesse contexto, no período de 23 a 27 de outubro de 2017, a SFE realizou fiscalização na Enel Ceará, com o objetivo de verificar os procedimentos e critérios na aplicação dos dispositivos regulamentares estabelecidos para micro e mini geração distribuída, disposto na Resolução 482 de 2012. No relatório de fiscalização foram registrados 8 não conformidades e 3 determinações apresentadas à distribuidora mediante o termo de notificação número 2 de 2018, emitido em 30 de janeiro de 2018. Após análise da manifestação da recorrente, em 27 de fevereiro de 2018, a SFE lavrou o auto de infração número 32 de 18, aplicando a penalidade de advertência e diversas multas no valor total de aproximadamente R$ 13,35 mil. No auto foram consideradas penalidades para 8 não conformidades registradas nos termos de notificação, bem como foi mantida a obrigatoriedade do cumprimento das determinações D1, D2, D3, conforme tabela a seguir. E aí aqui a gente traz todas as notificações, as não conformidades e as determinações previamente estabelecidas. Em 18 de janeiro de 2019, a Enel Ceará apresentou recurso em face do auto de infração e em juízo de reconsideração, a SFE manteve inalterada a decisão tomada anteriormente. Em 18 de março do mesmo ano, mediante sorteio, o processo foi distribuído à relatoria do então diretor Rodrigo Limpe. Em 18 de abril, a FCG Participações, na condição de proprietária das centrais eólicas Prainhas 1 e 2, apresentou à ANEEL relatório técnico, com o objetivo de subsidiar a análise da questão tratada da não conformidade N2. Na sequência, foi solicitada a manifestação da Procuradoria Federal junto à ANEEL, que emitiu o parecer 227 de 6 de maio de 2019. A Procuradoria opinou pelo provimento parcial do recurso no sentido de cancelar a penalidade relativa
a não conformidade N3. Em 1º de outubro de 2019, foi solicitada à SFE análise complementar do processo, considerando as alegações mais recentes apresentadas pela FCG para não conformidade N2 e, em resposta, a superintendência emitiu o memorando 471 de 2019, por meio da qual analisou os novos argumentos apresentados, concluindo que a não conformidade deveria ser mantida. Durante o período em que o processo esteve sob a relatoria do então diretor Rodrigo Limpe, foram recebidos em reuniões os representantes da Enel Ceará e da FCG Participações, até que, por ocasião da exoneração a pedido do relator original em 20 de março de 2020, o processo foi redistribuído também por sorteio à minha relatoria. E em 31 de março de 2020, os representantes da FCG foram novamente recebidos em reunião por mim, ocasião em que puderam detalhar suas argumentações a respeito da não conformidade N2 e da determinação D1. É o relatório, senhores diretores. Sustentação oral. Primeiro, da Enel Ceará, pelo seu representante, o senhor Raimundo Tarcísio Dias Costa Júnior. Bom dia a todos. Meu nome é Tarcísio Costa, especialista em regulação na Enel Ceará. Aproveito essa oportunidade para saudar aos internautas, aos técnicos da ANEEL e ao diretor André Pepitone, em nome da nossa estimada Enel Ceará. Vamos falar agora sobre o Auto Infração 32 de 2018, SFE, ANEEL, de dezembro de 2018, que trata sobre geração distribuída na Enel Ceará. Inicialmente, falando das penalidades que totalizaram cerca de 3 milhões de reais, a gente vai querer dividir estas 8 não conformidades em 3 blocos. 1, que é a não conformidade 1, que trata do contexto. 2, das não conformidades 2 a 5, que trata de 3 partes de geração distribuída. E 3, que é a verificação do processo, que são as demais não conformidades 6, 7 e 8. Inicialmente, falando da não conformidade 1, que se refere à qualidade da informação e dificuldade de acesso aos sistemas técnicos e comerciais da distribuidora, a gente gostaria de começar enfocando que a Enel Ceará foi a primeira empresa do Brasil a passar por esse processo de fiscalização de geração distribuída. E nessa fiscalização estiveram presentes a SFE, a SRT, consultores da ANEEL e também como convidada a ASSE. Importante a gente colocar nesse contexto que a Enel disponibilizou toda uma equipe de forma integral, teve a oportunidade de realizar a visita de campo com técnicos da ANEEL e procedeu os esclarecimentos, como é bastante comum dentro de um processo fiscalizatório. Gostaríamos que, dentro desse contexto, fossem verificados toda a equipe disponibilizada, que é possível verificar através das listas de presenças contidas aí no próprio processo administrativo, visando evidenciar que realmente foram disponibilizados bastante profissionais no sentido de atender as demandas da equipe de fiscalização. Um ponto que a gente, inclusive, colocou e está lá em destaque na auto-infração é que, no período da fiscalização, foi o momento da migração do servidor web, ou seja, a gente passou para o contexto das empresas do Grupo Enel. Até então, a gente estava no Grupo Endesa e, nesse momento, no sentido de fazer uma atualização, inclusive tendo em vista que conta no próprio contrato de concessão, que impõe à concessionária o dever dessa atualização, de estar sempre com sistemas os mais adequados possíveis, esse contexto da migração esteve dentro dessa etapa de fiscalização. Mas, conforme pode ser observado em tudo que está descrito no processo, a fiscalização foi concluída dentro do prazo estipulado e foram atendidas todas e quaisquer requisições de documentos ou de informações demandadas pela equipe de fiscalização e a sua equipe de apoio. Falando especificamente da não conformidade 2, que versa sobre a divisão de um parque colocado pela ANEEL como um parque de 10 mega em 2 parques de 5, a gente tem a observar, inclusive, pelo que está posto aí na lateral, nesse documento da Vogel Wind Power, que, notadamente, desde o início, esse documento é de novembro de 98, se tratava como as usinas separadas. Nesse caso, esse documento estava tratando do sistema
da primeira usina, que era a Prainha 1. Então, cálculo de curto-circuito, ou seja, especificidades, porque cada uma desses dois parques, dessas duas instalações, eram tratadas de forma isolada. E, notadamente, esse é o primeiro momento que a gente demonstrar que não houve nenhuma divisão de partes no contexto de geração distribuída. Para reforçar, pode-se observar aí nessa imagem, que inclusive pode ter sido tirada inclusive durante a fiscalização, que nós temos duas redes de medição, dois cubículos, e aí toda uma estrutura que desde 99 está para atendimento de Prainha 1 e Prainha 2. É importante observar que essas duas instalações possuíam uma autorização de 99 e que nessa autorização também estava contido um outro parque, né? Parque de Taíba, ou seja, essa autorização foi feita em outro contexto regulamentar. Quando dessa fiscalização, a necessidade de verificação de outorgas não estava presente, ou seja, nesse momento que foram colocados esses dois parques, que nesse momento também já estava de posse da distribuidora de alimentos, Fartura S.A. e do consórcio Prainha, que isso indica, inclusive, que não teria nem sequer a validade da autorização, porque passou para um terceiro, esta regulamentação, a 786 de 2017, não estava vigente. Portanto, a gente acredita não ter tido nenhuma não conformidade ou inconformidade no processo de implantação desses dois parques. E aí a gente reforça dos dois parques de geração eólica. Com relação à divisão de central geradora para enquadramento com microgeração, outro empreendimento, importante que a gente observe que também em 2015, essa regulamentação, a 687, não estava válida quando do pedido. E em outro processo, objetivamente colocado como resposta a questionamento da Enel, nos foi posto que as solicitações, as regulamentações estariam vinculadas a elas, ou seja, desde que eu emito o parecer de acesso com o respectivo pedido, cumprindo os prazos legais, a regulamentação vigente à época deste pedido respectivo parecer de acesso devem ser respeitadas. Então, portanto, estas unidades consumidoras, no caso, nove unidades consumidoras que se implantaram até o dia 29 de 2 de 2016, não tinham qualquer pendências, mesmo que tivesse a regulamentação vigente a partir dessa data, a partir de 1º de março, não estaria sendo válida, ou seja, a 687 não estaria ainda em vigor. Portanto, a gente entende que não existiria não conformidade. Caso específico por essa divisão, recordando que na época houve uma mudança de patamares de geração distribuída, de micro e mini, nas suas potências específicas. E o último ponto a destacar é que, dentro desse contexto, a distribuidora fez a vistoria até o ponto de entrega. A gente observa que o próprio auto de infração traz uma situação alheia ao que preconiza os artigos 14 e 15 da resolução 414/2010. Colocando instalações que não necessariamente deveriam ser vistoriadas. Então, neste processo, ainda não entende que cumpriu o seu dever de resguardar o que está descrito na resolução 414/2010. Como ponto final dessa nossa apresentação, a gente gostaria de ressaltar que ainda não expôs todos os fatos conforme a verdade, com as evidências armazenadas em seus sistemas, ou seja, a verdade material que é utilizada para gerir todos os seus processos. Prestou todas as informações dentro desse contexto, foram 6 requisições e todas elas foram respondidas a contento dentro do prazo demandado pelos fiscais. E, conforme a gente já falou, a Enel disponibilizou toda uma equipe de especialistas, analistas, responsáveis para o acompanhamento dessa fiscalização, e isso pode ser comprovado na lista de presença, que estão aí apostadas no processo. Inclusive, é um destaque bastante importante que a gente teve a presença de diretor do grupo, tanto na abertura quanto no encerramento desta fiscalização. Um ponto de destaque dentro desse contexto de não expor os fatos conforme a verdade, o parecer 227 da PGF-AGU opinou que deveria ser cancelado uma dessas não conformidades, no caso específico a não conformidade 3. Didaticamente, a gente separou, no início dessa apresentação, em 3 blocos. O bloco de um contexto geral da fiscalização, o bloco da fiscalização referente a 3 parques, nos quais a gente já teceu comentários, e o bloco referente ao processo. Então, quando a gente observa esse parecer e observa que foi possível que a ANEEL, através de seus fiscais,
detectassem falhas nas não conformidades 6, 7 e 8, em função dessa mesma informação, desse mesmo armazenamento, dessa mesma base de dados, e observando que a própria AGU entendeu que deveria ser cancelado a não conformidade 3, que para nós faz parte do contexto de toda a fiscalização, de ter colocado informações conforme realmente são armazenadas. Então, nesse sentido, para nós não faz sentido as não conformidades 1, 3 e 5 acostado nesse auto de infração, em função, inclusive, das penalidades postas na não conformidade 6, 7 e 8 e do próprio parecer da AGU. Como que é possível fazer uma verificação de informações e determinar, através dessas informações, penas e, no próprio auto de infração, colocar em juízo de valor esta informação. Então, para nós, é importante que seja revista esta colocação feita no auto de infração e que sejam excluídas estas penalidades. Gostaria de agradecer esta oportunidade em nome do painel. Obrigado a todos e ficamos à disposição para quaisquer outros questionamentos. Temos uma segunda sustentação oral por parte da empresa FCG Participações, que serão feitas na mesma sustentação oral, apresentarão o senhor Raimundo Tarcísio Dias Costa Júnior, o senhor Davis Mesquita Nanian, Joaquim Rolim e Jurandir Picasso, além de Eugênio Vieira. Por favor. Bom dia, eu me chamo Davis Ananian, represento o empreendedor dos dois parques eólicos Prainha 1 e Prainha 2 e estou aqui para fazer uma breve apresentação oral em defesa do processo que estamos aí tratando em nome de todos os diretores da ANEEL, na pessoa do diretor André Pepitone. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de poder trazer mais uma vez à luz a esse tema. O que, que eu gostaria que ao final dessa oportunidade ficasse bastante claro? Prainha 1 e Prainha 2 não foram divididos para se enquadrarem nos limites da mini geração distribuída, e sim, já nasceram dois empreendimentos distintos. Prainha 1 e Prainha 2 permanecem eletricamente e fisicamente em operação até a presente data, mantendo-se a mesma configuração de 1998, quando os dois empreendimentos foram conectados na rede da Coelce à época. Os parques mantiveram, em todo o período do seu contrato bilateral com a Coelce, uma relação individualizada de faturamento e geração de energia, um para cada parque. O que nós queremos também afirmar aqui é que os dois empreendimentos, Prainha 1 e Prainha 2, sempre tiveram estruturas distintas. Nós apresentamos através no processo um relatório técnico que trouxe dois diagramas unifilares mostrando a distinção dos dois empreendimentos. Um medidor, um ponto de medição específico para a Prainha 1 e um ponto de medição específico para a Prainha 2, sem interligação nenhuma, comprovando que a estrutura elétrica hoje existente naqueles dois parques é a mesma desde o início, já com a 687 em vigor, que esses dois empreendimentos poderiam ser conectados no sistema de compensação de energia junto à Coelce. A Enel nos conectou porque mais de 20 anos tinha relações contratuais distintas. Dois contratos de CUG, dois contratos de CCR, demandas distintas, um para cada parque, e sempre tiveram dois relacionamentos, Prainha 1 e Prainha 2. Em 2017, houve uma alteração, e aí novos empreendimentos que já estivessem em outorga não poderiam mais ser conectados. Mas naquela resolução, na resolução de 2017, permitiu que todos os empreendimentos já conectados
poderiam estar corretamente dentro do sistema de compensação. Para aumentar o entendimento disso, eu queria permitir mais duas pessoas participarem dessa defesa oral, que uma é o Joaquim Rolim, responsável pelo núcleo de energia da FIEC, e a outra pessoa é o Jurandir Picanço, que é presidente da Câmara Setorial de Energia Renovável aqui no Ceará e que foi, à época, o presidente da COELSE, que fez essa licitação e, na época, participou ativamente da constituição desses dois empreendimentos. Mais uma vez, obrigado. Senhores diretores da ANEEL, bom dia. Meu nome é Joaquim Rolim, sou coordenador do Núcleo de Energia da Federação das Indústrias do Estado do Ceará. Gostaria de pedir a vossa reflexão em relação a esse processo relativo aos parques eólicos 1 e 2 da Prainha, no qual fomos solicitados pelo empreendedor para que pudéssemos dar a nossa opinião, avaliar e dar uma opinião relativa ao tema. Eu gostaria aqui de trazer à tona esses extratos de documentos da ANEEL. Então, gostaríamos agora de nos ater ao que consta na Resolução Normativa 414 da ANEEL, na qual diz o seguinte: unidade consumidora, conjunto composto por instalações, ramal de entrada, equipamentos elétricos, condutores e acessórios, incluída a subestação, quando de fornecimento à intenção primária, caracterizado pelo recebimento de energia elétrica em apenas um ponto de entrega, com medição individualizada, correspondente a um único consumidor e localizado em uma mesma propriedade ou em propriedades contíguas. Nós gostaríamos de enfatizar que realmente os parques eólicos da Prainha 1 e 2 já desde o início são duas unidades. Lá tem duas medições, dois alimentadores, duas matrículas, ou seja, dois terrenos separados. Então, tudo isso é em concordância com o que rege a Resolução Normativa 482 e a 414, quando define o que é um consumidor. Então, por tudo isso, nós não temos dúvidas em afirmar que os parques eólicos da Prainha 1 e 2 foram, são e serão sempre dois parques eólicos, duas unidades consumidoras individualizadas que atendem plenamente aos requisitos da Resolução Normativa 482. Então, senhoras e senhores diretores, gostaria aqui de pedir a vossa avaliação pormenorizada nesses termos de que os parques eólicos da Prainha 1 e 2 continuem sendo unidades de consumidoras e conectadas à geração distribuída, porque atendem a todos os regulamentos vigentes e na época que foi conectado da mesma forma, como foi atestado pela própria distribuidora. Muito obrigado. Senhores diretores da ANEEL, eu sou Jurandir Picanço, atual consultor de energia da FIEC, do Ceará, e à época da construção do Parque Eólico da Prainha, eu era o presidente da COELSE. E foi durante a minha gestão que se promoveu a primeira licitação de compra de energia eólica no país. É um parque absolutamente pioneiro e que resultou em três unidades. Uma unidade designada de Taíba, de 5 megawatts, e uma unidade designada de Prainha, em duas de 5 megawatts. E hoje, em função das normas atuais, até 5 megawatts é viável o uso na geração distribuída. Eu estou dando esse testemunho porque acompanhei esse fato histórico e, naturalmente, gostaria muito que esse empreendimento continuasse servindo hoje aos consumidores de forma de geração distribuída, conforme foi a idealização do empreendedor. Olá a todos, me chamo Eugênio Vieira e sou assessor legal dos projetos eólicos Prainha 1 e Prainha 2, dois dos primeiros projetos de energia eólica do Brasil. Apesar da eólica Prainha 1 e Prainha 2 não serem parte do auto de infração número 32/2018, lavrado pela SFE em nome da Enel Ceará,
A decisão pode trazer repercussões jurídicas aos dois projetos eólicos em referência. Conforme restou demonstrado de forma incontroversa no processo, os dois projetos são totalmente distintos, cada um com 5 MW, e que, inclusive, atende a dois consumidores distintos. Sobre esse tema, o Decreto-Lei nº 4.657, de 1942, com recentes alterações introduzidas pela Lei nº 13.655, de 2018, determina, em seu artigo 24, que a revisão na esfera administrativa de validade de aço, cuja produção já se houver contemplado, levará em conta as orientações gerais da época em que o ato foi emitido, sendo vedado que, com base em mudança posterior de orientação geral, se declarem inválidas situações plenamente constituídas. Referido decreto-lei determina também que, na aplicação de sanções, serão consideradas a natureza e a gravidade da infração cometida, os danos que dela provierem para a administração pública, as circunstâncias agravantes ou atenuantes e os antecedentes do agente. A análise do presente caso demonstra que a aplicação da sanção prevista na infração não irá recuperar qualquer dano sofrido pela administração pública, prejudicando exclusivamente os consumidores vinculados aos referidos projetos. Por todo exposto e levando em consideração o princípio da segurança jurídica que deve prevalecer nos atos administrativos, solicitamos a essa douta diretoria, com base no que dispõe o Decreto-Lei nº 4.657, de 1942, que delibere no sentido de anular a determinação 1 da não conformidade N2 do auto de infração 32/2018, lavrado pela SFE. Agradeço a atenção de todos. Muito obrigado. Informamos que era a última sustentação oral para este item. Bom, agradecemos as sustentações orais que foram promovidas e passo a palavra à Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, deu algum problema aqui no meu Teams, a câmera não está ligando, mas vamos sem... Agora foi. Me agradeço também as sustentações orais e cumprimento todos os que fizeram sustentação oral em nome do Dr. Jurandi. Nós estivemos, Dr. André, não sei se o senhor vai se lembrar, em 2012, na revisão tarifária da COELSE, Dr. Jurandi ele integrava a ARCE. Então, nós tivemos contato naquela época. A Procuradoria se manifestou a pedido do relator por meio de parecer, parecer número 262/2020, e a Procuradoria entendeu que o auto de infração ele foi regularmente lavrado, está em condições de ser chancelado pela diretoria, exceto em relação a um único ponto, que é a não conformidade N3, que trata da prestação de informação falsa. No entendimento da Procuradoria, não está comprovado que houve a prestação de informação falsa. No entanto, informação incorreta, o que há uma diferença bastante grande entre as duas. Então, por essa razão, a Procuradoria entende que apenas a não conformidade N3 deve ser desconsiderada, mantendo-se, no entanto, todo o restante do auto de infração incólume com a devida aplicação da multa. Senhores diretores, agradeço na pessoa do nosso senhor Davis a sustentação da Enel, também na pessoa do Dr. Joaquim Rolim, agradeço a toda a sustentação feita pelos oradores, que nós tivemos, em sua maioria, pessoas também da FIEC, né, em que pese nem a FIEC, muito menos a FCG, e estarem presentes no polo da tomada de decisão que ora se examina, né, mas a gente agradece aqui a sustentação de cada um no sentido de corroborar, no sentido de contribuir com esclarecimento e a melhor elucidação
do auto de infração que foi lavrado pela Superintendência de Fiscalização da Eletricidade, em que, na oportunidade que agradeço também a fala do Dr. Luiz Eduardo, a Procuradoria já confirmou a legalidade, a sua própria legitimidade da SFE para ter procedido com a lavração do auto, tendo em vista, naquela ocasião de fiscalização, sobre o ingresso desse tipo de geração na concessionária do Ceará, nessa ocasião, a Enel, né? Então, a gente também tem uma apresentação a ser feita pela nossa área técnica, no qual o Dr. Thompson deverá fazer a apresentação. Solicito ao nosso ilustre secretário-geral, Dr. Ricardo, que proceda. Bom dia a todos. Agradeço a oportunidade dada pelo senhor diretor Efraim para a SFE realizar esta apresentação técnica, a qual versará sobre a fiscalização realizada na Enel Ceará acerca do tema geração distribuída. A apresentação possui basicamente 4 tópicos. Inicialmente, farei uma contextualização a respeito da fiscalização. A seguir, será feita uma descrição das não conformidades e determinações apontadas no relatório de fiscalização. E, por fim, será apresentada a dosimetria utilizada no presente processo. A fiscalização foi realizada no período de 23 a 27 de outubro de 2017 e teve como objetivo verificar a adequação dos procedimentos e critérios adotados pela Enel Ceará em relação aos dispositivos estabelecidos para micro e mini geração distribuída, contemplados na Resolução Normativa número 482 de 2012, bem como na seção 3.7 do módulo 3 do PRODIST. Ressalta-se que esta foi a primeira fiscalização realizada pela SFE a respeito do tema geração distribuída. Destaca-se também que, considerando tanto a complexidade do assunto quanto a sua relevância, houve participação da SRD tanto na fiscalização de campo quanto na elaboração do relatório de fiscalização. Foram registradas 8 não conformidades e 3 determinações. No auto de infração, emitido em 27 de dezembro de 2018, foram aplicadas penalidades de advertência e multas no valor total de aproximadamente 13 milhões, o que representa 0,27% do faturamento da distribuidora. A SFE, após análise do recurso da concessionária, decidiu em sede de juízo de reconsideração pela manutenção das penalidades e das determinações apontadas no auto de infração. Em relação às não conformidades, a N1 refere-se à má qualidade das informações apresentadas pela Enel Ceará, bem como as dificuldades de acesso aos sistemas técnicos e comerciais da distribuidora, o que causou dificuldades e atrasos para a fiscalização. Já a não conformidade N2 refere-se ao enquadramento indevido da central eólica Prainha como mini geração distribuída, 2 unidades geradoras de 5 MW, posto que foram provenientes da divisão de um único empreendimento de geração eólica, cuja potência total era de 10 MW. Aqui destaca-se que o limite previsto na regulamentação para mini geração distribuída é de no máximo 5 MW. Então, a divisão da usina de 10 MW em 2 de 5 foi que permitiu o enquadramento da central eólica Prainha como mini geração distribuída. Por isso, o enquadramento indevido. A não conformidade N3 refere-se ao fato de que a distribuidora ofereceu informações falsas à ANEEL com relação aos fatos atinentes à classificação da central eólica de Prainha na modalidade de geração distribuída.
Aqui a questão é que ficou evidenciado pela fiscalização que a distribuidora tinha conhecimento de que tratava-se de um empreendimento único, porém, em todo o processo, ela defendeu e informou que tratavam-se de duas unidades geradoras de 5. Então, por isso, é apontado a não conformidade N3. Em decorrência da não conformidade N2, foi emitida a determinação D1, pela qual a Enel Ceará deverá excluir as mini gerações do sistema de compensação de energia elétrica, refazer e regularizar preteritamente o faturamento de todas as unidades consumidoras que tenham recebido excedência de energia elétrica produzida na central eólica Prain de 10 MW. Aqui o prazo para cumprimento da determinação proposto foi de 30 dias após a decisão em instância final do processo pela diretoria. Dando sequência à descrição das não conformidades, a N4 refere-se ao enquadramento indevido do empreendimento condomínio solar como microgeração distribuída, 19 unidades geradoras de 55 kW, posto que foram provenientes da divisão de um único empreendimento de geração solar, cuja potência total era de 1,045 MW. A não conformidade N5, por sua vez, refere-se ao fato da distribuidora ter informado inveridicamente que as unidades consumidoras foram ligadas e conectadas no seu sistema com geração distribuída na data de 29 de fevereiro de 2016, contrariando evidências objetivas apontadas no relatório de fiscalização, tais como, por meio de fotos de satélite, observou-se que, em 4 de julho de 2016, não havia nenhuma instalação de unidade de usina fotovoltaica naquele local. E a partir de informações do sistema operacional da distribuidora, verificou-se que os medidores foram substituídos somente em 4 de janeiro de 2017. E a alteração cadastral das unidades consumidoras foi realizada apenas em 6 de janeiro de 2017. De forma semelhante ao que ocorreu para a não conformidade N2 do caso anterior, aqui foram feitas determinações para correção do problema associado à não conformidade N4. Pela determinação D2, a Enel Ceará deverá regularizar a instalação de maneira a considerá-la como a única unidade consumidora com mini geração distribuída e recalcular preteritamente o faturamento de todos os meses que antecedem a readequação. E pela determinação D3, a Enel Ceará deverá proceder à regularização, redefinir os requisitos de conexão da instalação, levando-se em consideração que se trata de uma única mini geração e não mais 19 microgerações de 55 kW. E aqui o prazo proposto para cumprimento dessas determinações também é de 30 dias após a decisão em instância final do processo pela diretoria. Neste slide são tratadas as três últimas não conformidades apontadas na fiscalização. A não conformidade N6 refere-se ao não cumprimento de prazos previstos na seção 3.7 do módulo 3 do PRODIST associados à solicitação de acesso de geração distribuída, especificamente para emissão de pareceres de acesso e de realização de vistorias. A não conformidade N7 refere-se à falha da concessionária na documentação dos processos para conexão de geração distribuída, em especial associada aos formulários de solicitação e apresentação da RT. Por fim, a não conformidade N8 refere-se à ausência de informações na fatura de energia elétrica encaminhada aos consumidores com geração distribuída, em relação ao que prescreve a Resolução Normativa 414 de 2010. Então, apresenta-se nesse slide a dosimetria empregada no auto de infração. Para a não conformidade N8, que se refere às questões associadas à ausência
de informações na fatura dos consumidores, foi aplicada a penalidade de advertência, tendo em vista a tipificação própria na resolução normativa número 63. Para as demais não conformidades, foram aplicadas penalidades de multa. Então, aqui verifica-se que a penalidade mais elevada foi aplicada em decorrência das não conformidades M3 e M5, que foram agrupadas e referem-se às questões associadas à prestação de informações falsas. Trata-se de uma tipificação no grupo 4 da 63, e essa questão do grupo ela é incorporada na fórmula paramétrica de cálculo utilizada pela SFE. Então, essa questão pesou na avaliação da dosimetria e levou aqui essa penalidade a ser a mais elevada do auto de infração. E depois dessa, as duas penalidades mais elevadas após essa são as penalidades aplicadas em decorrência das não conformidades N2 e N4. São justamente aquelas questões associadas à divisão de centrais geradoras para enquadramento em mini ou micro geração distribuída, que aqui dá aqui mais aproximadamente 5 milhões. Então veja que o núcleo central do auto de infração percorre as questões da divisão inadequada das centrais geradoras em mini ou micro geração distribuída e também a questão das informações falsas prestadas à ANEEL. Destaca-se depois dessas questões a não conformidade associada à criação de dificuldade para a fiscalização, que foi aqui uma penalidade de multa de 700 mil aproximadamente, e por fim as questões associadas ao descumprimento de prazos e questão de documentação dos processos de geração distribuída, que ensejaram penalidades relativamente menores. Então, o somatório total, como havia falado, deu 0,27%, totalizando aproximadamente 13 milhões de reais a penalidade aplicada. Encerra-se aqui a apresentação técnica da SFE, e agradeço novamente a oportunidade. Senhores diretores, agradeço também ao Dr. Thompson, que sempre, com a melhor das prestezas e na melhor da didática possível, tem vindo a este colegiado nos auxiliar no âmbito da maioria dos casos relacionados a autos de infração lavrado pela nossa Superintendência de Fiscalização da Eletricidade. E, senhores diretores, vejam que esse caso, ele tem, e, aliás, na minha relatoria tem caído alguns casos que despertam uma atenção toda especial. E, nesse caso, tem algo, no mínimo, muito curioso, né? A gente tem aqui dois pontos bem interessantes. Uma é a questão da notícia falsa para a agência, né? E outra está relacionado ao fato de que, em 2017, nós tivemos pela Superintendência de Fiscalização uma fiscalização que emanou um laudo de um auto de infração lavrado já em 2018, no qual ali nós apontávamos o enquadramento indevido de duas da questão de prainha 1 e prainha 2, da questão de conexão de geração distribuída de forma indevida, né? Uma, que é o caso de prainha e prainha 2, e outra questão solar, que no caso que a gente está falando do pagamento da demanda, que foi dividido em vários blocos de 55K e que, naturalmente, não foi contratado demanda. No outro caso, uma usina eólica, né, outorgada com 10 megas, conforme bem explicado pelo Dr. Thompson, que no momento que vem aí a solução da geração distribuída, ela se divide e a Enel Ceará aceita a conexão dela como geração distribuída.
E veja que desde 2018, ao invés da Enel Ceará, ao primeiro momento de ter ali um auto de infração lavrado, querer sanar o problema, não sanou o problema, senhores diretores. Esse problema perdurou e perdura até hoje. E a cada dia que passa, por isso a gente trouxe esse processo e tenta dar velocidade a esse processo, porque a cada dia que passa, os outros consumidores do Ceará estão arcando de forma indireta com o pagamento desse fio. Agora, o curioso é que a Enel, até hoje, não adotou a postura do descredenciamento desses consumidores do mecanismo de compensação. Essa é uma das partes mais curiosas. E aí, quando a gente se debruçou nesse processo, a gente se deparou com essa questão da notícia falsa. O que observam que, no parecer da Procuradoria, a gente tinha o caso das eólicas, em que a Procuradoria ela alertou a Superintendência de Fiscalização no tocante a dizer o seguinte: olha, ela vem falando, ela vem sustentando que não é o caso de subdivisão. Então, não dá para ser enquadramento como falso, dá para ser outro tipo de enquadramento. Esse não. A Superintendência de Fiscalização foi lá, naturalmente, e em conjunto aqui com essa relatoria, nós verdadeiramente cancelamos essa questão da notícia falsa. Mas, no entanto, com relação aos solares, ficou demonstrado que a Enel apresentou um mapa em que a nossa área de fiscalização, quando foi observar na data correta o mapa via satélite, observou que nada tinha sido construído lá. Então, ficou configurada essa questão da notícia falsa. Só que aí tem um problema: essa notícia falsa por si só, a priori, se ela não tivesse o poder de prejudicar todos os consumidores, até aí estava tudo bem, né? A gente trataria só como uma notícia falsa, com o seu devido enquadramento, com a sua devida dosimetria, com a sua devida classificação de abrangência. Mas o caso, senhores, quando a gente está tratando de mini geração distribuída, geração distribuída, a gente está a falar em deslocar alguns custos. E vejam bem, essa agência já tem até mesmo a revisão da 482, ela que está sob minha relatoria, eu tenho avançado muito, sobretudo, nessa questão de geração distribuída. O que não é o caso aqui. Aqui a gente não está mexendo no ambiente de geração distribuída. Aqui a gente está entrando no mérito da distribuidora, do enquadramento correto de uma usina como geração distribuída, o que seria aproveitado no ambiente de compensação net metering. Então, a gente vai aqui discorrer no decorrer do voto um pouco do que o Dr. Thompson já colocou, pontos que merecem atenção, haja vista a gente ter algum entendimento que merece ser aqui reforçado no colegiado. E eu passo aqui a destacar a questão da não conformidade número 2 e determinação número 1. A não conformidade N2 abordou o enquadramento indevido de duas unidades geradoras com potência instalada de 5 megas cada uma, como mini geração distribuída, denominadas centrais eólicas Prainha 1 e Prainha 2, posto que foram provenientes da divisão de um único empreendimento de geração eólica, cuja potência era, portanto, de 10 megas. E nós sabemos da vedação disso para com o sistema de compensação. Em seu recurso, a Enel Ceará manteve a linha argumentativa antes apresentada em manifestação ao termo de notificação, defendendo a tese de que os empreendimentos de geração haviam sido, desde o início, caracterizados como unidades eólicas independentes. Além disso, a distribuidora entendeu que até a publicação da Resolução 786, de 17, que alterou a 482, de 12, a regulamentação setorial não apontava a necessidade de que os agentes de distribuição conhecessem ou fiscalizassem as outorgas dos empreendimentos de geração para que as instalações pudessem ser enquadradas como geração distribuída. Vejam que, nesse momento, a distribuidora, nos argumentos, tenta se furtar da obrigação de fiscalizar aquele agente que está se compensando pelo sistema sem querer saber a origem daquelas outorgas.
As alegações recursais da recorrente foram reforçadas pela manifestação da FCG Participação, que aqui no caso, ela não faz parte do processo, mas é o gerador, proprietária dos empreendimentos de geração. Ela apresentou uma série de documentação no intuito de comprovar que duas centrais eólicas, apesar de ocuparem áreas contíguas, veja, isso é um dos critérios, sempre teriam sido consideradas centrais separadas, não tendo havido uma divisão com o propósito de viabilizar o enquadramento no âmbito da 482, o que foi deveras comprovado pela Superintendência de Fiscalização, não só por uma questão de checagem in loco, mas por toda a documentação constante nesta casa. Ocorre que o dispositivo normativo que veda a divisão de centrais geradoras em empreendimentos de menor potencial, com vistas a obter os benefícios partilhados pela geração distribuída, foi incluído na regulamentação 687 de 2015, que entrou em vigor antes do cadastramento das centrais eólicas em questão do sistema de compensação. Ou seja, a Enel Ceará não pode alegar desconhecimento de uma resolução da agência. Um agente setorial que alega desconhecimento de uma resolução da agência que regula a sua atividade vai contra o que está escrito no seu contrato de concessão. A resolução 786 de 2017, mencionada no recurso, que entrou em vigor depois das usinas já estarem cadastradas, não trata de vedação à divisão das centrais geradoras, mas sim de vedação ao cadastramento no sistema de compensação de centrais que já haviam sido anteriormente objeto de outorga para geração centralizada. Assim, é importante destacar que, apesar das centrais Prainha 1 e 2 também terem sido objeto de outorga por meio da resolução 74 de 98, antes do seu cadastramento ao sistema de compensação, isso não constitui o fato motivador da penalidade aplicada pela SFE, dado que o cadastramento se deu antes da criação da vedação legal, prevista na resolução 786/17. A motivação da penalidade foi a divisão irregular de uma central geradora de 10 MW em duas de 5, o que é vedado desde a vigência da resolução 687/15. Aprofundando a análise no memorando 471 de 2019, a SFE resumiu os argumentos que fundamentaria um entendimento diverso quanto ao enquadramento das centrais. Vejam que o presidente da Coelce à época, aqui no testemunho do sustentação, disse que foi a Coelce que iniciou essa contratação. A Enel é sucessora. Como ela poderia alegar o desconhecimento dessas duas usinas de 10 megas? Veja que o próprio testemunho do presidente da Coelce fala: fomos nós que contratamos. Toda essa documentação está constante dentro da Enel Ceará. Com base nesse quadro, percebe-se que os argumentos em favor da consideração de duas centrais distintas são centrados no fato de haver alimentação e medição independentes, além de um parecer de acesso emitido pela Enel Ceará em que há solicitação de um enquadramento do empreendimento como geradores distintos. Por outro lado, a resolução 74 de 98 considerou as usinas como a única central geradora, Prainha, de 10 megas, e as comunicações no âmbito do parecer de acesso condicionam a classificação em dois empreendimentos no sistema de compensação de energia à anuência da ANEEL, o que não ocorreu. Por que a anuência da ANEEL, senhores? Porque a gente está falando que esses empreendimentos, vindo de outrora de uma geração centralizada, para vender essa energia em leilão ou mercado livre, a gente está falando de uma energia de cento e poucos reais. Já na geração distribuída, essa energia vai a mais de 600 reais. Então, há uma motivação por parte dos geradores, o que é confuso, a motivação por parte da Enel se manter até hoje mantendo essa usina cadastrada com compensação. É que é um fato, no mínimo, curioso. Destaco ainda que o parecer de acesso elaborado pela Enel foi emitido dois dias após a alteração promovida pela normativa 687/15, que vedou o enquadramento das centrais geradoras advindas de empreendimentos divididos como geração distribuída. Outro fato que merece um pouco de atenção e que a gente vai explorar. Ficando claro que era de conhecimento da distribuidora o fato de um empreendimento em tela ter sido concebido como a única central. Em que pese os argumentos apresentados pela recorrente e pelos representantes das usinas, avalio que não há como descaracterizar a divisão de uma central geradora de 10 megas em duas de 5 contíguas.
A utilização de alimentadores distintos se justifica pelo limite de injeção do sistema de distribuição local, o que não quer dizer que, por si só, sejam duas usinas extintas. Veja, o argumento utilizado com relação às alimentações distintas tem justificativa técnica. Não é o fato que duas usinas nasceram separadas. Mesmo que a norma alterada não estivesse em vigor no momento da emissão do parecer, por ser uma única usina desde a origem, a distribuidora não poderia ter mantido a situação após a vigência da regra. Assim, entendo que deve ser mantida a não conformidade N2, bem como a penalidade a ela associada. E agora eu passo a avaliar a determinação D1. A Enel, a determinação D1 foi proposta pela SFE da seguinte forma: a Enel Ceará deverá excluir nas mini gerações do sistema de compensação de energia elétrica e refazer e regularizar preteritamente o faturamento de todas as unidades consumidoras que tenham recebido excedente de energia elétrica produzida pela central eólica de 10 megas, incorretamente dividida em duas unidades. Uma sob a titularidade da distribuidora de alimentos Fartura e outra do consórcio Prainha 2 no período em que persistiu a irregularidade. Sob o cumprimento de 30 dias foi o prazo que a SFE deu. Dada a manutenção da não conformidade 2, é inconteste o trecho da determinação 1, que se refere à necessidade de exclusão da usina do sistema de compensação, que até o momento a Enel não procedeu. No entanto, há que se avaliar a melhor maneira de tratar o período em que a usina integrou o tal sistema. Quando a central geradora ingressou indevidamente no sistema de compensação, as unidades consumidoras que receberam seus excedentes de energia passaram a usufruir de um benefício que não lhes era disponível. Todavia, o essencial aqui não é que os consumidores que receberam indevidamente excedentes de energia produzidas pela central eólica sejam refaturados, mas sim evitar que os demais consumidores das distribuidoras sejam onerados pela inclusão indevida da referida central geradora no sistema de compensação. Vejam que o regulamento ele tem que proteger o coletivo. Se a Enel quer conceder algum benefício tarifário a qualquer dos seus consumidores, a Enel estabelece teto máximo. Ela não discricionariza, ela não determina o que tem que ser feito. O que nós temos que proteger é os demais consumidores. Não pode a Enel Ceará, à custa dos demais consumidores, propiciar uma benesse para um determinado consumidor. Por essa razão, entendemos que o entendimento ele deve ter um encaminhamento a qual passaremos a dispor. Quando a central geradora ingressou indevidamente no sistema, as unidades consumidoras que receberam seus excedentes de energia passaram a usufruir de um benefício que não lhe era disponível. Todavia, o essencial aqui não é que os consumidores que receberam indevidamente os excedentes de energia sejam refaturados, mas sim evitar que os demais sejam onerados. E nessa linha, há de se determinar que os valores adicionais que os consumidores da Enel Ceará tiveram que arcar com a participação indevida da central geradora em tela nos sistemas de compensação para que a distribuidora o ressarça, por meio de reversão de montantes equivalentes para a modicidade tarifária. Uma forma de se atingir tal objetivo seria fazer com que as próprias unidades consumidoras indevidamente beneficiadas fizessem tal devolução, por meio de refaturamento realizado pela distribuidora, como propôs a SFE. Entretanto, entendo não ser a opção mais adequada, pois os titulares dessas unidades consumidoras não são partes desse processo. E a Enel Ceará é o agente concessionário da prestação de serviço público ou distribuição que foi fiscalizada pela SFE e a responsável pelo procedimento em que, nos termos do devido processo legal e com respeito ao direito da ampla defesa e do contraditório, foi constatada a infração. Portanto, no âmbito deste processo e da determinação em tela, o foco da ação do regulador deve ser a relação entre a distribuidora e os consumidores que foram indevidamente onerados em decorrência da infração constatada, e não a relação entre as distribuidoras e as unidades consumidoras beneficiadas, ou com a FCG Participação, responsável pela central geradora eólica, que não é parte deste processo. Nesse sentido, deve-se calcular os montantes que deveriam ter sido pagos pelas unidades consumidoras
que receberam um excedente de energia proveniente da central eólica em questão e compará-los com o que efetivamente foi pago. A diferença no que couber deve ser revertida pela Enel Ceará em prol da modicidade tarifária dos seus consumidores que foram indevidamente onerados pela redução indevida no mercado faturado em decorrência da inclusão da central eólica de 10 megas no sistema de compensação. Com isso, anulam-se os efeitos negativos suportados pelos consumidores da concessionária decorrente da infração constatada pela fiscalização. Dito de outra forma, todo o benefício que a Enel Ceará concedeu a essas unidades de forma indevida, ela terá que devolver no próximo ciclo tarifário para todos os consumidores que arcaram com isso de forma indevidamente. E cabe à Enel Ceará, numa relação bilateral, resolver a questão com as unidades geradoras e com os consumidores que, porventura, usufruíram dessa regra que não deveriam ter usufruído. Esse procedimento não pode ser realizado pela Enel no prazo de 30 dias estabelecido pela SFE, pois deve ser processado no próximo tarifário da distribuidora, que deve fornecer à ANEEL todos os dados necessários para tal. Cabe ressaltar que eventual acerto entre a Enel Ceará e a FCG Participações e os consumidores que receberam os excedentes de energia pode ser realizado pelas partes, nos termos da legislação vigente, sem que o cumprimento da determinação de um por parte da distribuidora e o tratamento dos montantes em processo tarifário por parte da SGT dependa de seu sucesso. Assim, a determinação de um deve ser mantida com redação alterada da seguinte forma: a Enel Ceará deverá excluir as mini gerações do sistema de compensação de energia elétrica. A distribuidora deverá apresentar à SGT da ANEEL as informações detalhadas de faturamento, grandezas, postos, modalidades, tarifas aplicadas, subgrupo, valores faturados para todo o período em que as unidades consumidoras foram incorretamente enquadradas como mini geração distribuída. Devem ainda ser encaminhados os dados de todas as unidades consumidoras que geraram créditos e que utilizaram os créditos de energia no cumprimento de 30 dias. A SGT, na sequência, deverá apurar o valor financeiro a ser revertido para a modicidade tarifária no próximo processo tarifário, considerando a metodologia disposta na nota técnica 188 de 18 de outubro de 2019, com fundamento no valor que as demais consumidores da Enel Ceará tiveram que arcar com a indevida classificação dessas unidades consumidoras, que é de responsabilidade da Enel. Por fim, em que pese os titulares da Central Eólica Prainha não serem objeto deste processo de fiscalização, entendo que a regularidade de sua conduta deve ser apurada em ação específica, cuja realização deve ser determinada à SFG. A não conformidade N3. A não conformidade N3 tratou de a distribuidora ter supostamente oferecido informações falsas à ANEEL com relação aos fatos atinentes à classificação da eólica Prainha na modalidade de geração distribuída, o que culminou com a não conformidade N2. Em seu recurso, a Enel Ceará alegou ter atendido às demandas da equipe de fiscalização ao responder às 6 requisições de documentos realizadas durante o curso da fiscalização. Além disso, a distribuidora defendeu que a não conformidade N2 deveria ser cancelada e, dessa forma, a não conformidade número 3 automaticamente perderia o seu objeto. Ao analisar as alegações da recorrente em juízo de reconsideração, a SFE sustentou que a conduta da distribuidora, ao longo do processo fiscalizatório, não contribuiu para a elucidação do caso. Para exemplificar essa conduta, a SFE citou o fato da recorrente ter ignorado a manifestação da SCG, no sentido de que a central eólica constituía um único empreendimento, buscando assim demonstrar uma suposta regularidade sobre a questão. Em análise da questão, a procuradoria não concordou com a manutenção da não conformidade, conforme explicado no trecho a seguir. A procuradoria, assim como o doutor Luiz Eduardo já colocou, entendeu que não deveria ter sido classificado como falsa. Por quê? Porque a Enel estava sustentando que aquilo merecia ter tratamento diferente, né? Então, não dava para configurar o que foi acatado por essa relatoria. E aí eu concluo que, da minha parte, entendo que, para fins punitivos, há diferenças entre as informações incorretas e informações falsas. As primeiras decorrem de um entendimento errôneo sobre os regulamentos,
ou sobre os fatos. As últimas têm maior relação com a intenção de enganar a fiscalização. Não há, no presente caso, elementos que permitam afirmar que a Enel ou o Ceará tenham intencionalmente buscado enganar a fiscalização, o que eu venho a corroborar com o entendimento tanto da Procuradoria e, na sequência, também juntamente com a SFE. Desta forma, concluo pelo cancelamento da não conformidade N3 e das penalidades dela decorrente. Não conformidade N4 e N2 e D2 e D3 permanece, assim como o Dr. Thompson já bem esclareceu para todos os senhores. O que, naturalmente, senhores, no caso das solares, eu mantive a determinação e a classificação de informação falsa, que por si só possui uma gravidade que a gente tem que dar toda a atenção no tocante à dosimetria. Explico que o elemento central da dosimetria para o caso concreto é a gravidade da infração, já que a conduta de fornecer informação falsa à ANEEL deve ser repudiada com veemência por este colegiado, independente do objeto em análise. Aqui é preciso destacar que, em face da assimetria de informações que caracteriza a relação entre o regulador e o agente regulado, a confiança mútua é um elemento essencial. A imensa maioria das ações promovidas pela ANEEL é baseada em informações promovidas pelos agentes setoriais e não haveria como caracterizar a missão da agência, que, não custa lembrar, é de proporcionar condições favoráveis para o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade, sem que se confiasse nessas informações. A abrangência, por outro lado, é uma atribuição bastante subjetiva, já que a verificação desse tipo de infração não se dá com base em uma amostra de elementos, cuja simples razão entre a quantidade de casos irregulares e o total de casos averiguados sugeriria um patamar adequado para a fixação do parâmetro. Por isso, concordo com a superintendência a respeito do que o parâmetro da abrangência poderia ter sido fixado em até 100%, já que, de fato, toda a informação provida pela Enel Ceará sobre a data de conexão das unidades consumidoras e das gerações distribuídas tratada na não conformidade N5 foi verificada como falsa. E essa informação ela deve ser tratada de forma pedagógica pela agência. Não podemos admitir que o nosso único instrumento de controle dos contratos de concessão seja fraudado com informações falsas, no sentido de que o amontoado de informações nos passe desapercebido sobre algumas nuances da fiscalização. Diante disso, entendo que mesmo com o cancelamento da não conformidade N3, que compunha as duas notícias falsas, os parâmetros utilizados no auto de infração para definir a penalidade continuam adequados para a dosimetria da multa decorrente apenas da não conformidade número 5, em completa observância aos princípios jurídicos que norteiam o processo administrativo sancionador. Portanto, diante do exposto, resta cancelada a não conformidade N3 e o valor total das penalidades de multa fica mantido em R$13.035.844,59, bem como fica mantida a penalidade de advertência. Por fim, ficam alteradas as redações das determinações nos termos expressos nesse voto. Feitas essas considerações, senhores diretores, passo diretamente ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta o processo 48.500.40.24, voto por conhecer e no mérito da provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Ceará em face do auto de infração 32 lavrado pela SFE no sentido de manter a penalidade de advertência, manter o valor total das penalidades de multa em R$13.035.844,59, alterar o teor da determinação D1, que passa a vigorar com a seguinte redação: D1, a Enel Ceará deverá excluir as mini gerações de sistema de compensação de energia elétrica, a distribuidora deverá apresentar à Superintendência de Gestão Tarifária SGT da Enel as informações detalhadas de faturamento, grandezas, postos, modalidades, tarifas aplicadas, subgrupo, valores faturados, para todo o período em que as unidades consumidoras foram incorretamente enquadradas como mini geração distribuída. Devem ser encaminhados os dados de todas as unidades consumidoras que geraram créditos
e que utilizaram os créditos de energia. Prazo do cumprimento, 30 dias. Quarto, alterar o teor da determinação D2 que passa a vigorar com as seguintes redações. A Enel Ceará deverá regularizar a situação contratual da unidade consumidora em questão, que deverá acessar ao sistema de distribuição na qualidade de uma única unidade consumidora do Grupo A, com transformação própria e contratos correspondentes, aplicando-se as demais condições estabelecidas na regulamentação vigente para esse tipo de unidade consumidora, prazo de cumprimento 30 dias. Alterar o teor da determinação D3, que passa a vigorar com a seguinte redação. Determinação D3, a Enel Ceará deverá recalcular a participação financeira do consumidor e o encargo de responsabilidade da distribuidora para a conexão da unidade consumidora, levando em consideração que se trata de uma única mini geração de 1,045 megas e levando não mais de 19 micro mini gerações de 55K. A distribuidora deverá apresentar o resultado de recálculo à Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, no prazo também de 30 dias. Por fim, voto também por determinar que a Superintendência de Gestão Tarifária, quando da instrução do próximo processo tarifário da Enel Ceará, considere componente financeiro negativo com vistas à reversão para a modicidade tarifária da diferença no que couber entre os montantes que deveriam ter sido pagos pelas unidades consumidoras que receberam o excedente de energia proveniente da central eólica descrita, a não conformidade N2 e na determinação D1 e o que efetivamente foi pago pela distribuidora. B, que a Superintendência de Fiscalização Financeira, quando da instrução da próxima revisão tarifária periódica da Enel Ceará, glose o valor indevidamente investido pela concessionária a título de encargo de responsabilidade da distribuidora para conexão da instalação de mini geração distribuída descrita na não conformidade N4 e na determinação D3 e que a Superintendência de Fiscalização de Serviços da Geração, SFG, apure a conduta da FCG Participações, titulada outorga da Central Eólica de Prainha. É o voto, senhores diretores. Em discussão, a matéria. Bom, eu quero aqui parabenizar o voto do diretor Efraim. A gente sabe que com a resolução normativa 482, as unidades consumidoras com micro e mini geração, elas passaram a fazer jus a prerrogativas não disponíveis para outros agentes e diferenciadas de acordo com o enquadramento de cada unidade, né? A fiscalização da ANEEL aqui, ela identificou a divisão de usinas fotovoltaicas e eólicas para o enquadramento como micro e mini geração distribuída. Aí, no primeiro caso, houve a divisão para a CIS, que vai do pagamento de demanda, e já no segundo, a gente tem aqui uma usina de grande porte que passou a usufruir do sistema de compensação de energia elétrica, ambiente desenvolvido para a geração distribuída. A ANEEL, ela deve atuar de forma exemplar em casos identificados, de modo a evitar a utilização distorcida das prerrogativas existentes para micro e mini geração distribuída. E é preciso, em especial, estar bem atento ao eventual conflito de interesse quando existe participação societária do mesmo grupo, tanto na concessionária de distribuição quanto nas plantas de geração. E aqui cabe às distribuidoras prover a conexão das usinas e da observância da regulamentação vigente. E acho que com a decisão de hoje, a ANEEL, ela sinaliza a importância na análise do processo de conexão da micro e mini geração distribuída por parte das distribuidoras. E como foi exposto, eu percebo o empenho aqui das áreas técnicas da ANEEL, em especial da fiscalização e, claro, também da relatoria. Por isso, já adianto aqui que corroboro o encaminhamento proposto pelo relator e, mais uma vez, parabenizo pelo voto. Também parabenizo o relator pelo voto. Acho que a linha que está sendo seguida é a linha correta e, de fato, cumprimentá-lo pelo voto que apresentou. Então, em votação... Acompanho o relator. Também acompanho o relator.
Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer e no mérito da provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Ceará em face à infração 32, lavrado pela SFE no sentido de manter a penalidade de advertência, manter o valor total da penalidade de multa e alterar a determinação D1 que passa a vigiar com a seguinte redação, que a Enel Ceará deverá excluir as mini gerações do sistema de compensação de energia elétrica, a distribuidora deverá apresentar a SGT da ANEEL as informações detalhadas do faturamento, grandeza, posse, modalidade, tarifa aplicada, subgrupo, valores faturados para todo o período em que as unidades consumidoras foram incorretamente quadradas como mini geração distribuída. Devem ser encaminhados os dados de todas as unidades consumidoras que geraram créditos e que utilizam os créditos de energia no prazo de 30 dias. E alterar o teor da determinação D2 que passa a vigiar com a seguinte redação. A Enel Ceará deverá regularizar a situação contratual da unidade consumidora em questão, que deverá acessar o sistema de distribuição na qualidade de uma única unidade consumidora do Grupo A, com transformação própria e contratos correspondentes, aplicando-se às demais condições estabelecidas na regulamentação vigente para esse tipo de unidade consumidora. Prazo de cumprimento também 30 dias. E alterar o teor da determinação D3, que passa a vigir com a seguinte redação. A Enel Ceará deverá recalcular a participação financeira do consumidor e o encargo de responsabilidade distribuidora para a conexão da unidade consumidora, levando em consideração que se trata de uma única mini geração e não mais de 19 micro gerações de 55 kW. A distribuidora deverá apresentar o resultado do cálculo à SFF, com prazo de 30 dias. E, por fim, também vota-se por determinar que a SGT, quando da instrução do próximo processo tarifário da Enel, considere componente financeiro negativo com vistas à reversão para a modicidade tarifária da diferença no que couber entre os montantes que deveriam ter sido pagos pelas unidades consumidoras que receberam o excedente de energia proveniente da central eólica descrita na não conformidade N2 e na determinação D1 e o que efetivamente foi pago pela distribuidora. A SFF, quando da instrução da próxima revisão tarifária periódica da Enel Ceará, glose o valor indevidamente investido pela concessionária a título de encargo de responsabilidade distribuidora, ERD, para conexão de instalações de mini geração distribuída descrita na conformidade N4 e na determinação D3, e que a SFG apure a conduta da FCG Participações, titular da outorga da Central Eólica Prime. Próximo item. Item 5 da pauta. Processo 48.500.0022.68/2016-47. Assunto. Recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo interposto em face do despacho número 1.172/2019, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, que revogou o registro da Central Geradora Hidrelétrica Generoso e determinou que a recorrente se articule com o órgão ambiental responsável pelo licenciamento da usina e com o órgão responsável pela emissão da outorga de recursos hídricos para discutir a desmobilização das estruturas da usina e a restituição do rio ao seu leito original. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz, informa que é um pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, só dar um golinho na água aqui para poder continuar depois da leitura desse último voto. Vamos lá. Processo 48.500.22.08/2016-47, interessado Energias Renováveis, MASP, limitada. Aqui, senhores diretores, a gente também está diante de um caso bem curioso. O rio Chopin teve seu potencial hidráulico inicialmente revisto pelos estudos que foram aprovados por meio do despacho 877 de 19 de novembro de 2003. Em 13 de abril de 2016, as Energias Renováveis MASP Limitada requeriu registro para os empreendimentos denominados CGH Nogueira, CGH Generoso, CGH Alceu Viganó 1 e CGH Alceu Viganó 2, participarem do primeiro leilão de energia de reserva de 2016, primeiro LER 16. A Superintendência de Concessão e Autorização de Geração indeferiu esse pleito mediante o despacho 1258 de 16,
fundamentado pela nota técnica 316 daquele mesmo ano. Em 20 de maio do mesmo ano, a MASP protocolou o recurso administrativo em face do despacho 1258, alegando que os empreendimentos para os quais solicitou registro para participação do leilão regulado não estavam localizados em ponto em que outro interessado possuía registro ativo para o desenvolvimento de projeto básico ou estudo de viabilidade. Por intermédio da nota técnica 365 de 16, a SCG, em juízo de reconsideração, manteve a decisão contida no despacho 1258. Por meio do despacho 1624 de 16, a SCG conferiu à empresa de estudos energéticos, BE, a Minas PCH SA, Minas PCH, e a Companhia Paranaense de Energia Copel e a Cileia Participações, consórcio ou consorciadas, o registro para a revisão dos estudos do inventário do Rio Chopin no trecho compreendido entre o canal da fuga da PCH Bela Vista e o remanso da PCH Arturo Andreoli. A MASP solicitou o registro da CGH Generoso em fevereiro de 2017 como empreendimento de capacidade reduzida por meio do Sistema de Registro de Centrais Geradoras, RCG, disponível na página da ANEEL pela internet. Em 9 de maio de 2017, na 16ª reunião pública ordinária, a diretoria, por unanimidade, decidiu, por conhecer do recurso interposto em face do despacho 1258 e, no mérito, negou o provimento, mantendo a decisão de indeferir o registro da CGH Generoso, participado primeiro LER. O registro da CGH Generoso no RCG foi indeferido, porém, mediante a nota técnica 507, a SCG, à época, novamente, a solicitação do registro do empreendimento, emitiu o despacho 1656, de 9 de junho de 2017, que registrou em caráter precário até que fosse identificada qualquer interferência no aproveitamento ótimo que estava em revisão nos estudos de inventário hidrelétrico do Rio Chopin. Não há nada que se criticar na tomada de decisão à época, mas também, no entanto, muito curiosa. A revisão dos estudos de inventário do Rio Chopin foi aprovada no despacho 2995 de 2018. A nota técnica 502 de 2018 da ANEEL, de 7 de novembro de 2018, que motivou a aprovação dos estudos, recomendou notificar a MASP sobre a necessidade de revogação do registro concedido à CGH Generoso nos termos do despacho 1656, que tinha registrado a usina em caráter precário. Por meio do ofício 870 de 18, a SCG, em observância ao princípio da ampla defesa e do contraditório, facultou a MASP manifestar-se quanto à recomendação de revogar o registro da CGH Generoso, o que foi respondido por meio da carta protocolada em 28 de dezembro de 18. O ofício número 6 da SCG facultou aos titulares do estudo revisado de inventário do Rio Chopin manifestarem-se por serem partes interessadas no processo e em respeito ao princípio da ampla defesa e do contraditório. Esse ofício foi respondido em 15 de janeiro de 19. Em 20 de maio de 19, por meio do despacho 1172, a SCG revogou o registro da CGH Generoso e determinou que sua titular se articulasse com o órgão ambiental responsável pelo licenciamento da usina e com o órgão responsável pela emissão da outorga dos recursos hídricos para discutir a eventual desmobilização das estruturas da CGH e a restituição do rio ao seu leito natural. O mesmo despacho incluiu o registro do histórico do comportamento da MASP nos termos do artigo 15 da Resolução Normativa 673 de 2015 e do artigo 17 da 765 de 17 e do artigo 3º da Resolução Normativa 672 de 15 para fins de obtenção de novas outorgas. E aqui, senhores diretores, é um ponto que a gente deve dar total atenção. Vejam que no despacho 1172, nós determinamos a desmobilização de uma CGH. Agora, no dia 25, eu, em reunião com o grupo MASP,
a gente teve o conhecimento que a gente está falando de investimento na ordem de mais de 20 milhões de reais. E aqui é por isso que eu chamei a atenção lá atrás, quando a gente concede uma autorização em sede de precariedade, né? A gente não está falando de investimento de 500 mil, 200 mil, que até por si só já seria muito alto. A gente está falando de investimento na monta de mais de 20 milhões de reais. O que naturalmente começa a criar um imbróglio, o que não é desejável que nenhum empreendedor desse país que vai investir volumes vultuosos não conheça da regulação, não conheça da legislação. Tanto que se cobra da agência no tocante à segurança jurídica, à segurança regulatória, o tanto que isso é caro para a agência, é para ser observado. E vejam o que acabou sendo tomado de decisão. No ofício 365, de 29 de maio de 19, comunicou a recorrente da decisão de revogação do registro da Generoso, bem como das determinações constantes na nota técnica 253, que subsidiou a emissão do despacho 1172 de 19. Em 9 de junho de 19, mediante a correspondência sem número, a MASP interpôs recurso administrativo que subsidiou a emissão do despacho 1172 de 2019. Em 9 de junho de 19, mediante a correspondência também sem número, interpôs recurso administrativo, com o pedido de efeito suspensivo face ao despacho 1172 de 2019. Em 12 de junho de 2019, por meio do despacho 1698, o diretor-geral da agência decidiu, por conhecer do pedido do efeito suspensivo apresentado e, no mérito, negou o provimento, haja vista a ausência da aparência do bom direito. O que deveras, não havia direito. O que houve foi um enfrentamento da legislação, o que houve foi um enfrentamento do regulamento posto, do regulamento do setor elétrico brasileiro. Em 25 de junho de 19, por intermédio da correspondência também, sem número, a MASP interpôs novo recurso denominado petição complementar e pedido de reconsideração em face do despacho 1698 de 2019, que indeferiu o pedido de efeito suspensivo do recurso administrativo interposto pela recorrente, justificando como fatos novos informações apresentadas pelo Instituto Ambiental do Paraná, IAP, em 18 de junho de 19, após a decisão da SCG da ANEEL. Também em 25 de junho de 19, por meio do ofício 213 da ANEEL de 19, a SFG comunicou à MASP a previsão de vistoria na CGH Generoso e na CGH Nogueira, realizada em 19 de julho de 19. Em 27 de junho de 19, mediante o despacho 1814, o diretor-geral substituto da ANEEL decidiu não conhecer do novo recurso denominado petição complementar e pedido de reconsideração, por não identificar qualquer irregularidade ou ilegalidade no despacho 1698 de 2019. O voto que fundamentou o despacho 1814 de 19 destacou que não se deve, pois, presumir qualquer violação ao artigo 21, inciso 12, a linha B da Constituição da República Federativa do Brasil, pela simples razão de que a ANEEL, no exercício de competência própria, tenha tomado decisão quanto à revisão dos estudos de inventários do Rio Chopin e que, nos termos da legislação vigente, determinar o aproveitamento ótimo dos potenciais de energia hidráulica é competência da União, representada pela ANEEL nos termos da legislação. Em 17 de julho de 19, a nota técnica 489, emitida pela SCG, analisou o recurso administrativo interposto pela MASP e, em juízo de reconsideração, concluiu por manter o entendimento exarado na nota técnica 253 e a decisão constante do despacho 1172. Já em 22 de julho de 2019, o processo foi a mim distribuído. Em 9 de setembro de 19, o despacho 2499, em cumprimento à decisão proferida pelo TRF1, decidiu atribuir efeito suspensivo ao pedido de reconsideração interposto pela MASP, em face do despacho 1172 de 19, enquanto perdurar efeitos da decisão judicial. Ou seja, a concessão do TRF1 é apenas de efeito suspensivo. Não atacou o mérito da tomada de decisão da agência,
haja vista ser uma questão de competência legal dessa casa. Em 21 de outubro de 19, por meio da correspondência, a MASP apresentou considerações à nota técnica 486 de 19 sobre a decisão judicial que suspendeu o despacho. Suspendeu os efeitos do despacho. Em 13 de julho de 2020, a SFG, após a realização de vistoria na ICGH Generoso e Nogueira, emitiu auto de infração 18, em função da implantação de empreendimento hidráulico em desconformidade com o artigo 8º da Lei 9.074, de 95, não respeitando o aproveitamento ótimo e sem autorização necessária. E aqui, senhores diretores, vejam bem o que está acontecendo. A gente está com uma decisão vinda há mais de 2 anos, proferida pela casa, proferida pela superintendência, mantida pelo colegiado, remantido pelo colegiado. E, paralelamente, a gente tem as MASP fazendo a mesma coisa com a CGH, ou seja, começou a construir de novo, desrespeitando todo o regulamento dessa casa. Um enfrentamento claro das determinações dessa casa. Uma sanha. Confesso para os senhores que não entender a motivação de não querer cumprir o regulamento, mas uma sanha voraz de, usando uma expressão simples, bancar o empreendimento, vou usar a expressão que se usa lá embaixo, nos peitos, para depois ter uma regularização perante essa casa. O que não é desejável, porque essa casa, ela sempre teve, na sua máxima, o respeito aos contratos, o respeito aos regulamentos, segurança jurídica, segurança contratual, previsibilidade regulatória. Em 21 de outubro de 19, por meio da correspondência, apresentou considerações à nota técnica 486. Em 13 de julho de 20, a SFG, após a realização da vistoria, emitiu o auto de infração em função da implantação de empreendimento hidráulico em desconformidade. E, em decorrência do auto de infração, vejam o que foi necessário. A SFG, de forma cautelar, foi determinado o embargo da obra da CGH Nogueira, de forma a garantir a eficácia do embargo. A SFG também determinou informar a SCG para que não proceda registro da CGH Nogueira por afronta ao artigo 8º da 9074, informar a Superintendência de Regulação do Serviço de Distribuição, SRD, para que oriente a distribuidora local para não permitir a conexão da CGH Nogueira no seu sistema elétrico, bem como não registrá-la como mini geração distribuída, oficial o Instituto Ambiental do Paraná, IAP, de modo a cientificá-lo das ilegalidades da construção e eventual operação da CGH Nogueira, oficiar a Procuradoria-Geral da ANEEL para, havendo necessidade, cientificar o Ministério Público acerca da construção irregular da CGH Nogueira. O processo foi escrito na 35ª RPO de 20, ocorrido em 22 de setembro, oportunidade em que retirei o processo de pauta para receber a empresa em reunião realizada em 25 de setembro. Aqui, senhores, tem mais um fato interessante, que a MASP comprou o empreendimento, o estudo de aproveitamento do consórcio da Copel, da Minas PCH, da Cileia, e hoje é também detentora desse aproveitamento que seria a UHE Paranhos, que é o aproveitamento ótimo do qual a gente está aqui a falar, que foi afrontado nas decisões da PCH, da CGH Generoso e da CGH Nogueira. Senhores diretores, é o relatório. Temos uma sustentação oral para este item. Peço que a equipe coloque a sustentação oral. Do senhor Yuri Schmidt, pela empresa. Bom dia, senhores diretores. Eu sou Efraim Pereira da Cruz, secretário. Bom dia, senhores diretores. Doutor Efraim Pereira da Cruz, secretário, procurador-geral, superintendente de servidores.
Trata-se de recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo interposto pelas Energias Renováveis MASP contra o despacho 1172/2019, emitido pela SCG, que revogou o registro da CGH Generoso. Em 18/6/2019, por meio do ofício 215 do IAP, encaminhado à SCG, com a informação processual 12/2019, com o propósito de subsidiar o processo 48.500/4981/2015, que trata da revisão do estudo de inventário do Shopping. Neste documento, o IAP destaca que a solicitação se dá especialmente em razão do ofício 696/2017 da SCG, que consultou previamente o órgão ambiental antes de aprovar a revisão do estudo de inventário do Rio Shopping. Ocorre que a SCG não aguardou a resposta do IAP e aprovou o inventário, não tendo, sim, trazido prejuízo para a busca do aproveitamento ótimo desse rio. O Departamento de Impactos Ambientais do IAP aduz a existência de surpresa, abre aspas, surpresa à emissão do despacho 2995/2019 da ANEEL com aprovação do inventário no trecho do Rio Shopping, sendo que este IAP estava promovendo diligências quanto à avaliação da proposta encaminhada pela ANEEL. O IAP reiterou os grandes impactos socioambientais que serão promovidos com grandes áreas de alagamento e o número de propriedades que serão atingidas pelos reservatórios propostos, que existem alternativas para geração de energia elétrica no mesmo trecho do rio, com significativa redução de impactos socioambientais, conforme demonstrado no documento de revisão de inventário apresentado pela empresa Construnível Energias Renováveis, fecha aspas. O IAP também destacou as manifestações exaradas pelo movimento dos atingidos pelas barragens, manifestações do prefeito municipal de São Jorge do Oeste, Iverê, quanto às grandes áreas de alagamento providas pelos reservatórios propostos. Abre aspas. A criação de unidades de conservação e áreas contíguas a empreendimentos já existentes, a proposição de alteração do plano diretor municipal de São Jorge do Oeste para que não sejam autorizados empreendimentos que ultrapassam as áreas de APP e já existem e consolidados. Ainda, o prefeito municipal de São Jorge do Oeste destaca que estará suspendendo a concessão de certidão de uso e ocupação do solo para os empreendimentos citados. Com isso, o IAP manifesta-se contrário à revisão do inventário aprovado pelo despacho ANEEL 2995/2018, pois, abre aspas, considera-se que qualquer empreendimento que venha a ser submetido para fins de licenciamento ambiental no trecho do Rio Shopping, compreendido entre o canal de fuga da PCH Bela Vista e o remanso da PCH Arturo Andreoli, que não contempla as restrições acima mencionadas, não poderá prosperar, fecha aspas. Com tais declarações, está claro que houve erro procedimental da ANEEL na decisão proferida nos termos do despacho 2995/2018, porquanto não aguardou a resposta do IAP, órgão estadual que deveria obrigatoriamente ser consultado. Com isso, houve violação do artigo 21, inciso 12, alínea B da Constituição Federal de 88, que dispõe que compete à União explorar, diretamente ou mediante autorização, concessão ou permissão, e consta na linha B, o serviço e instalações de energia elétrica e o aproveitamento energético dos recursos de água em articulação com os estados onde se situam os potenciais hidroenergéticos. Além disso, verifica-se que houve perda de objeto do despacho 2995/2018, em razão, portanto, da inviabilidade socioambiental declarada pelo IAP. Notadamente, vê-se que dispõe a nota técnica 502/2018 da SCG. Na partição de quedas selecionada na revisão do objeto de avaliação dessa nota técnica, a CGH Generoso se encontra onde futuramente pode vir a ser o trecho de vazão reduzida da HE Paranhos, proposto com arranjo em derivação e cujo trecho de vazão reduzida prevê uma vazão remanescente de 10,66 metros cúbicos por segundo. A CGH Generoso possui atualmente uma declaração de reserva de disponibilidade hídrica de 18,35 metros cúbicos por segundo, ou seja, a vazão remanescente prevista para o TVR da HE Paranhos é inferior à DRDH atualmente válida. Tal incompatibilidade de vazões configura a interferência não permitida pelo arcabouço legal vigente. Dessa forma, o despacho que registrou a CGH Generoso deverá ser revogado após a aprovação da revisão do estudo de inventário do Rio Shopping ou analisados, de forma que a central geradora respeite a nova participação de quedas. No entanto, depreende-se que não há nenhum óbice para que a UHE Paranhos e a CGH Generoso possam operar concomitantemente.
mas apenas o fato de que a vazão remanescente da CGH Generoso, após a entrada em operação comercial da UGE Paranhos, deverá ser reduzida de 18,35 metros cúbicos por segundo para 10,66. Nesse sentido, a única observância que deve haver é de que a recorrente deverá se satisfazer com essa redução. Fato este que não impede que a CGH Generoso permaneça operando e continue, inclusive, após a entrada em operação comercial da UGE Paranhos. Vale ressaltar, se essa UGE, por um acaso, for levada a cabo, que já sabemos que não será por conta do órgão ambiental, mas se porventura, no mínimo 8 anos demoraria e haveria uma grande perda de receita em prejuízo ao interesse público em gerar energia limpa e renovável. Tendo em vista que não há definição sobre o aproveitamento ótimo da cascata do Rio Chopin no trecho em questão, também não se pode pretender caçar o registro da CGH Generoso sobre este argumento, o que seja que a usina possa operar até que haja novos estudos e os mesmos sejam aprovados e anuídos pelo IAP. Os atos dessa agência devem primar pela eficiência e celeridade na implantação de usinas hidrelétricas para trazer incremento de energia renovável e de baixo custo para o sistema elétrico, evitando ao máximo insistir em projetos que são declaradamente inviáveis sob o aspecto socioambiental. Também se revela destacar o despacho 1656 de 2017, que concedeu o registro precário à CGH Generoso. Ele deferiu o direito expresso, abre aspas, de forma que essa usina opere temporariamente enquanto não for implantado qualquer dos aproveitamentos hidrelétricos identificados no aproveitamento ótimo do potencial hidrelétrico. No entanto, ao final do despacho, consta que, identificado qualquer interferência em qualquer dos aproveitamentos hidrelétricos, no aproveitamento ótimo do potencial hidráulico, após a aprovação da revisão do estudo de inventário do Rio Chopin, o registro deverá ser cancelado ou perdido sua eficácia. Ou seja, deve-se interpretar esse despacho de forma que quando houver a interferência, não é quando aprova-se o inventário. Então, o despacho recorrido ele está equivocado. Está equivocado porque lá na nota técnica era assim que constava e por conta disso também que foi feito uma outra usina no mesmo barramento, o qual falarei mais adiante. Pelo que se observa, a segunda premissa é contraditória então com a primeira, né? Porque nós vimos exatamente que deve ter alguma interferência. Ela não existe ainda. Essa interferência só existirá quando começar a ser enchido o reservatório. Tá, o UGE Paranhos, se por um acaso ela for licenciada, né, pelo órgão ambiental. E, portanto, evidencia-se que não existe suporte fático para a revogação do registro da CGH Generoso, porquanto a UGE Paranhos foi declarada inviável pelo IAP sobre os aspectos socioambientais. Ainda demorará muitos anos até que qualquer usina entre em operação comercial e afete ou seja afetada pela CGH Generoso, e a continuidade da operação da usina é benéfica para o meio ambiente, impacto reduzido, para o sistema elétrico, energia renovável e custo reduzido, e para o poder público, arrecadação de tributos para a União, Estados e Municípios. Foi anexado ao mesmo processo o auto de infração 18/2020 da SFG, referente à CGH Nogueira, de propriedade da empresa hidrelétrica Paranhos, empresa diversa da empresa Hora Recorrente, mas que possui parte dos sócios comuns. As usinas CGH Generoso e Paranhos se situam no mesmo barramento, mas em margens opostas do rio, com casa de força e linhas de transmissão independentes. A Generoso tem 3 megas, Generoso tem 3 megas e a CGH Nogueira, retificando Nogueira, ela tem 5 megas, totalizando 8 megas. Nesse entre, a MASP adquiriu o EVTE da UHE Paranhos, ou seja, não há prejuízo para terceiros se eventualmente for reenquadrado ou revisado o inventário. Então, a UHE Paranhos foi definitivamente inviabilizada pelo órgão ambiental e o EP, cuja decisão inclusive remete a diversas outras análises impeditivas, que se arrastam por mais de 20 anos. Não havendo como construir a UHE Paranhos, a única alternativa que se tem naquele local onde estão as duas CGHs, que é uma área de preservação ambiental, é justamente reinventariar o rio ou reenquadrar a UHE Paranhos, o que está sendo feito pela MASP e a Paranhos, empresa Paranhos. As empresas se reuniram com o diretor-geral dessa agência para tratar do efeito suspensivo do recurso contra o auto de infração da CGH Nogueira, conjuntamente com os superintendentes da SCG e da SFG. Houve uma segunda reunião, em seguida está agendada uma terceira reunião no dia 25 de novembro, nesse ano ainda. 25 de setembro, né, final deste mês. Nas tratativas, pôde-se perceber que existe uma solução viável e que atende todos os parâmetros de legalidade e legitimidade.
por meio da realização de um inventário participativo para preservar os investimentos, desde que o aproveitamento ótimo seja atendido. MASP e Paran já apresentaram estudo preliminar nesse sentido, e na próxima reunião será apresentado estudo completo para embasar a revisão do inventário ou reenquadramento da Algaia Paranhos, com a modificação dos arranjos e potenciais hidrelétricos, e assim permitir que as duas usinas sejam preservadas. Deliberar o processo nesse momento, senhor diretor, seria desastroso, por conta que ainda aguarda a análise das áreas técnicas, que também seria cerceamento do direito de defesa, por quanto ainda há uma instrução processual que afeta o recurso ora em julgamento. Pelo exposto, nós pedimos que seja dado provimento ao recurso, mas, primeiramente, que seja processo seja dado vista, seja pedido vista a alguns diretores para sanar essas questões. Muito obrigado. Agradecemos ao Yuri, representante da empresa, pela sustentação que promoveu, e passo a palavra à Procuradoria. Bem, senhores diretores, primeiro agradeço a Yuri pela sustentação oral. Esse é um caso que o próprio relatório do diretor Efraim demonstra a complexidade. Não se tem aqui um assunto que seja simples. Porém, na minha visão, apesar da Procuradoria não ter dado parecer nesse caso, nós fomos envolvidos em reuniões pela SCG, participamos em reunião com a participação do diretor Efraim, do gabinete do diretor-geral, que analisou o pedido de efeito suspensivo. Na nossa visão, tem-se fatos graves. Nós já, inclusive, a pedido da SFG, já fizemos a comunicação ao Ministério Público Federal para verificar a ocorrência de eventual, da prática de eventual fato típico. Mas o mais importante aqui é que a diretoria reflita e decida sobre a correção do despacho proferido pela SCG. E na humilde visão da Procuradoria, deve confirmar já todo em total desatenção ao aproveitamento ótimo aprovado pela Agência Nacional de Energia Elétrica. Muito obrigado. Senhores diretores, primeiramente agradecer ao Dr. Luiz Eduardo, conforme o Dr. Luiz Eduardo bem só pesa na sua fala, há uma real afronta a todo o regulamento da agência, a toda a legislação, ora, aplicável ao setor elétrico, né? O que naturalmente a gente vai tratar aqui no decorrer do nosso voto. Agradecer também ao doutor Yuri, né, nobre advogado, qual a gente também tem uma estimada consideração, mas peço venha aqui para discordar de alguns pontos que o doutor Yuri traz na sua sustentação oral, mas no tocante à estratégia de tentar atacar a questão relacionada ao conto ótimo. Tentar atacar e tentar desconstruir todo o regulamento da agência para obter êxito num fato concreto, que é uma total afronta ao regulamento do setor elétrico, eu acho que não é o caminho mais adequado, não é o caminho mais propício, né? Veja que no relatório, senhores diretores, que nós assim o fizemos, nós procuramos demonstrar de forma cabal e inequívoca as atitudes dos empreendedores. Não há que se atacar uma tomada de decisão na agência tentando desconstruir, alegando inconstitucionalidade ou afronta legal a dispositivos constitucionais ou a dispositivos infraconstitucionais, não é, para mim, caminho a tentar buscar uma solução. Mas, enfim, o que nós estamos diante de um caso que tivemos um agente que, uma vez tentando obter autorização dessa casa
para a construção de um empreendimento hidrelétrico denominado CGH Generoso, ao obter a negativa dessa casa, simplesmente a ignorou. Não suficiente para o segundo empreendimento, que é o empreendimento Nogueira, mesmo sabendo do tamanho do enfrentamento e todas as negativas posteriores da CGH Generoso, não se quedou as negativas dessa casa e prosseguiu com o segundo empreendimento. Essa semana eu tive uma reunião com um dos presidentes das associações de PCHs do Brasil e, num dado momento da reunião, uma das orientações que ele falou, assim, olha, a gente entrou no assunto de... A discussão que a gente estava era sobre o ponto de vista de aproveitamento ótimo, né? E ele falou assim, ó, a gente, quando orienta os nossos associados, porque hoje está um movimento muito grande de CGHs no país, principalmente por causa da geração distribuída, né? E só que a gente orienta os nossos associados na seguinte situação: quando, se você chegar no aproveitamento, perceber que algum aproveitamento de PCH vai embora, sai dali, porque há um regulamento muito sólido na questão do aproveitamento ótimo e a ANEEL é bem rigorosa na proteção daquela delegação constitucional que ela tem de proteger o aproveitamento ótimo. Então, não adentrem nesses ambientes. Se for entrar na questão de CGH, tem que ser CGH mesmo, sem estar próximo, sem complicar a vida de qualquer tipo de aproveitamento ótimo. Então, esse é um ponto até interessante que eu trago aqui para os senhores. Um outro ponto que o doutor Yuri traz é alegar cerceamento de defesa. Também não me parece um argumento muito razoável. Tanto é que o doutor Yuri está aqui fazendo a sustentação oral. O doutor Yuri teve a oportunidade, como representante da Generoso, de poder lançar a sua defesa no processo, o que estará sendo analisado aqui nessa sentada. Então, não me parece também um mecanismo mais adequado de alegação de defesa, né? Até porque a gente está diante de um fato concreto. Observaremos que a CGH Nogueira tem também um processo caminhando em paralelo, o que naturalmente será objeto. Mas, ainda que se, por amor à causa e por amor ao discurso, ainda que nós venhamos a ter qualquer tipo de solução, a gente está impedido de recurso administrativo, que naturalmente terá reconsideração. Então, qualquer outra construção que envolva todos esses aspectos do aproveitamento ótimo dessa região, a gente estará ainda em ambiente de resolver. O que não pode a agência, agora, se quer dar os argumentos que não me parece ter nenhum tipo de sustentação, e parar todo o processo. Porque lembro aos senhores, lá do nosso processo de leitura dos fatos, que o fato de uma concessão, de uma permissão precária de operar, é que está nos gerando algum problema nesse exato momento, que, na verdade, vai ser superado aqui, né? E, por último, eu trago aqui, senhores diretores, a atenção de cada um dos senhores, um fato trazido pelo doutor Luiz Eduardo, que foi uma solicitação da SFG quando embargou a obra. Esse processo já foi comunicado ao Ministério Público Federal. E cada um dos senhores sabe que a agência só faz isso no ponto extremo. Estou aqui nesse colegiado há mais de 2 anos. Eu creio que a gente fala em comunicar ao Ministério Público Federal, acho que é a terceira vez que a gente escuta falar sobre isso. Então, senhores diretores, adentrando a questão do mérito, de início, de forma a contextualizar o registro precário da CGH Generoso, objeto do despacho 1656 de 17, cabe destacar que foi definido no inciso 7º do ato, que estabeleceu que, identificada qualquer interferência em qualquer dos aproveitamentos hidrelétricos identificado no aproveitamento ótimo do potencial hidráulico após a aprovação da revisão dos estudos de inventário hidrelétrico do Rio Chopin, este registro deverá ser cancelado, perdendo a eficácia de todas as prerrogativas dele decorrente, inclusive a autorização para a geração de energia da CGH Generoso. Não dá, senhores, para interpretar
conforme a defesa tenta sustentar de que seria na hora que o reservatório do aproveitamento ótimo estivesse sendo preenchido. Dessa forma, de maneira a cumprir o disposto no despacho 1656/17, a SCG, por meio da nota técnica 253, identificou na aprovação da revisão dos estudos do inventário do Rio Chopin que a implantação da UHE Paranhos seria impactada pela operação da CGH Generoso. Ato contínuo, após o contraditório e ampla defesa, o despacho 1172/19 revogou o registro precário da CGH Generoso e determinou que a sua titular se articulasse com o órgão ambiental responsável pelo licenciamento da usina e com o órgão responsável pela emissão da outorga dos recursos hídricos para discutir eventual desmobilização das estruturas da CGH e a restituição do rio ao seu leito natural. O mesmo despacho inclui o registro no histórico do comportamento da MASP nos termos do artigo 15 da Resolução 673 de 17 e do artigo 17 da 765 de 2017 e do artigo 3º da 672 de 2015 para fins de obtenção de novas outorgas. Todos os normativos citados estão atualmente compilados na Resolução Normativa 875 de 2020. Isto posto, passo a analisar o recurso administrativo, que inicialmente alegou que a CGH Generoso só exerceria influência na UHE Paranhos quando estivesse efetivamente implantada, reconhecendo que essa teria prioridade sobre eventual pedido de outorga de uso de água. Adicionalmente, a recorrente aduz que a CGH Generoso pode trabalhar com a vazão sanitária da UHE Paranhos, de forma que as duas usinas poderiam operar concomitantemente. Esse argumento foi analisado pela SCG na nota técnica 253, conforme trecho transcrito abaixo, na qual eu friso. O fato de não ter sido observado o artigo 8º da 9074 demonstra que o registro para a operação da CGH Generoso sequer poderia ter sido concedido. E é por isso que eu falo, senhores, que era no mínimo esquisita a questão precária, porque a própria SCG aqui refuta de forma veemente. Apesar da nota técnica remeter à continuidade da operação CGH Generoso até a UHE Paranhos vir a ser efetivamente instalada, ela também alertou que a operação da CGH não poderia comprometer a utilização futura do potencial hidráulico Chopin, ou seja, não poderia comprometer a viabilidade econômica de aproveitamento que viesse a ser inventariado. E ainda, na ocasião que a nota técnica 507 foi elaborada, a ANEEL ainda não conheceu os estudos revisados no inventário Chopin. Com a aprovação da revisão do inventário em dezembro de 2018, sabe-se que o funcionamento da CGH Generoso comprometerá a viabilidade da implantação. Isso são palavras da SCG. Nesse ponto, registro o meu entendimento de que o registro precário da CGH Generoso estava válido somente enquanto não fosse identificada qualquer interferência da usina no aproveitamento ótimo do Rio Chopin, uma vez que o estudo de inventário estava em fase final de análise de revisão. Assim, entendo que a operação da CGH Generoso não pode comprometer a utilização do potencial hidráulico do Rio Chopin e nem a viabilidade econômica da UHE Paranhos, haja vista o valor de vazão remanescente definido para a TVR da UHE a ser aproximadamente 10 metros cúbicos por segundo, cerca de 4 vezes menor o valor outorgado para o funcionamento nominal da CGH Generoso, e que é de aproximadamente 42,4 metros cúbicos por segundo, conforme portaria 757 de 16 do Instituto de Águas do Paraná. Sobre a outorga dos recursos hídricos, inicialmente esclarece que o edital 12762 de 26 de novembro de 99, que disciplina um aspecto relacionado à outorga de recursos hídricos do Estado do Paraná, define no artigo 16, parágrafo 3º, que a vazão outorgável de um trecho do rio estabelece o limite da soma das outorgas a serem concedidas, considerando os direitos de uso no próprio trecho. E aqui a gente cita tanto o artigo 16º, no seu parágrafo 3º, para corroborar o entendimento. Portanto, apesar de não estar definido que o direito de uso de água ocorre por ordem do requerimento, a emissão de nova outorga deverá respeitar as já emitidas. Logo, a outorga de água a ser destinada ao UHE Paranhos deverá ser impactada diretamente pelas outras outorgas emitidas no trecho em questão, podendo inviabilizar o seu aproveitamento. Frise-se neste ponto que a atuação dos controladores da MASP contradiz os argumentos apresentados no recurso administrativo. A empresa, a Usina Hidrelétrica Paranhos, que possui os mesmos controladores da MASP, promove desde julho de 2018 a construção da CGH Nogueira,
com 5 megas de potência instaladas, com estágio de finalização de suas obras civis localizado no mesmo eixo, mas na margem oposta da CGH Generoso em operação, fazendo uso do mesmo potencial hidráulico e hidrelétrico, conforme informações disponíveis no sítio da internet da própria MASP e vistoria realizadas pela nossa Superintendência de Fiscalização da Geração em 18 de julho de 2019. Destaco que, a respeito da construção da CGH Nogueira de forma cautelar, a SGFG determinou o embargo da obra da usina e, de forma a garantir a eficácia do embargo, a SGFG também determinou que a usina não seja registrada e que a distribuidora local não permita a conexão da CGH Nogueira no seu sistema elétrico, bem como não registrá-la como mini geração distribuída. Portanto, verifica-se pelas outorgas de águas emitidas pela CGH Generoso e Nogueira, portaria 75716 e 1029/18, respectivamente emitidas pelo IAP, que o valor das vazões de engolimento somadas para esses dois empreendimentos é de 86,7 metros cúbicos por segundo, ou seja, mesmo não utilizando todo o recurso hídrico disponível para a geração de energia, os empreendimentos dos controladores da MASP possuem outorga de praticamente 40% de toda a vazão média disponível para o trecho, e mais de 8 vezes maior do que a vazão sanitária definida no inventário do Rio Chopin para o HE Paranhos. Ressalta-se que, ao apresentar as características da CGH Generoso por ocasião do pedido de registro para participar do leilão de reserva de 2016, a empresa afirmou que a vazão mínima que seria utilizada para o tipo de turbina instalada era de 12,34, ou seja, superior aos 10 metros cúbicos por segundo que garantiriam a operação da CGH concomitante com a Guaia Paranhos. Dessa forma, entendo que, em se priorizando as outorgas já emitidas para o trecho em questão, conforme a legislação do Estado do Paraná, o aproveitamento ótimo do Rio Chopin e a viabilidade energética e econômica para a implantação da Guaia Paranhos restarão prejudicadas. Em seguida, a recorrente sustentou que a ANEEL deve usar como fundamento para o julgamento, o princípio da finalidade pública, atendendo sempre o interesse público. Verifica-se na nota técnica que fundamentou o despacho 1656 que a revisão dos estudos de inventário do Rio Chopin demandaria tempo até a sua aprovação, portanto, o registro poderia ser concedido até que se identificasse de fato interferências que justificassem seu cancelamento. Neste ponto, destaca-se que a UHE Paranhos possui DRS UHE emitido por meio do despacho 2401 de 20, válido até 3 de setembro de 23, e que possui a finalidade de permitir o interesse ao interessado postular nos órgãos competentes, licenciamento ambiental e declaração de reserva de disponibilidade hídrica. Assim, entendo que não foi infringido o princípio da finalidade pública e não vejo motivos para reformar o despacho 1172. Na sequência, a MASP argumentou que não fosse feito o registro do histórico do comportamento da empresa, pois, segundo alega, a concepção e a implantação da CGH Generoso se deram em conformidade com a legislação aplicável à época, que não restringia a construção desse tipo de empreendimento. Ora, senhores, o registro já foi concedido. Aqui a gente chama de blacklist. O registro de histórico de comportamento da empresa já foi. O efeito suspensivo do TRF1 tem apenas o condão de dar efeito suspensivo, não atacou o mérito. É até cabível analisar se a transferência da Paranhos ela pode ainda ter uma análise dessa casa dos seus atos. Adicionalmente, a empresa aduz que não pode ser prejudicada face à instabilidade jurídica que inesperadamente tornou ilegal o que antes era permitido. Senhores, todo voto é cabal, é inequívoco, que a instabilidade jurídica ela nunca existiu. O que sempre existiu foi a instabilidade jurídica e regulatória. O que é instabilidade jurídica e regulatória não esperam e não alcançam é empreendedores que a revelia deste regulamento querem construir empreendimentos
em real afronta ao regulamento brasileiro e depois buscar legalizá-los, regularizá-los de forma a não cumprir aquilo que o nosso regulamento prevê como aproveitamento ótimo. Quanto a esse ponto, faz-se necessário alguns esclarecimentos. Inicialmente, os fatos relatados pela MASP não tratam de instabilidade jurídica, mas de alterações da 9074, que, ao ampliar o limite superior da ICGH, se preocupou em preservar a viabilidade técnica e econômica de empreendimento de maior porte. E aqui eu cito o artigo 8º, parágrafo 1º, parágrafo 2º e 3º. Contudo, a ICGH Generodo obteve sua licença prévia, número 3896, licença de instalação 22287, ambas emitidas pelo Instituto do Paraná em 28 de novembro de 2014 e 19 de setembro de 15, respectiva. Ou seja, as licenças foram emitidas durante a vigência dos despachos 877 de 2003, que aprovou o estudo do inventário do Rio Chopin, e o 2445 de 2009, que conferiu o registrativo para desenvolvimento do EVTE da UHE Paranhos. Ressalta-se que este último só veio a ser revogado na emissão do despacho 3493. Ora, como se pode alegar insegurança jurídica e desconhecimento? Alguém que vai fazer investimento para mais de 20 milhões de reais não contrata uma consultoria para ter conhecimento do regulamento brasileiro do setor elétrico? Não é desejável. Na ocasião da emissão da licença de instalação, o parágrafo 1º do artigo 8º da Lei 9074, já vedava a implantação da CGH Generoso, visto que a UHE Paranhos possuía registrativo para o desenvolvimento da EVTE. Além disso, não prospera a alegação de que a CGH Generoso se encontrava em avançado estágio de construção, uma vez que a sua licença de instalação foi emitida em setembro de 2015, ou seja, em plena vigência das alterações legais da 9074. Ressalta-se que o início de efetivo das obras de implantação só pode ocorrer após a emissão do referido diploma ambiental. O argumento ele é desconstituído pela própria empreendedora quando mesmo depois das ações da ANEEL começou a construir Nogueira. Outro ponto destacado no tocante ao registro do comportamento da MASP é o fato desta ter apresentado ao IAP estudo contendo revisão do inventário do trecho do Rio Chopin sem a prévia concessão de registro da ANEEL, logo em desacordo com a resolução 672, ponto esse também tratado na nota técnica 253. Vejam a reiterada ação do agente em tentar desconstituir o regulamento do setor elétrico brasileiro, que eu friso os senhores, elogiado pelas maiores agências de investimentos do mundo. Assim, o registro do comportamento da MASP, nos termos do artigo 15 da 673 e do artigo 17 e do artigo 3º da 672, para fins de obtenção de novas outorgas, foi motivado corretamente por as ações das empresas em desacordo com os diplomas legais e regulamentos citados. Dessa forma, entendo não haver fatos novos para rever o posicionamento do despacho. Nesse ponto, passo a avaliação da denominada petição complementar e pedido de reconsideração protocolizado na ANEEL em 25 de junho de 2019, na qual a MASP apresentou novos argumentos para subsidiar o recurso administrativo contra o despacho 1172-19, bem como trouxe em anexo o fato novo, ofício 215-2019 e a informação processual número 12 de 2019, emitidos pelo IAP, acerca da revisão dos estudos de inventário de Rio Chopin aprovados pela ANEEL. Embora a petição da MASP seja intempestiva, entendo pertinente analisar o mérito das alegações relacionadas ao documento apresentado como fato novo. A informação processual 12 foi exarada por técnicos da Diretoria de Licenciamento do Órgão Ambiental em 18 de junho de 2019 e encaminhada pelo IAP por e-mail aos técnicos da ANEEL em 19 de junho de 2019, mais de 2 anos depois de solicitações formais da ANEEL para que o órgão licenciador se manifestasse acerca da revisão dos estudos do Rio Chopin. Ressalta-se que, durante esse período, não houve qualquer indicação do órgão ambiental de que se estava atendendo à solicitação da ANEEL. Pelo documento encaminhado pelo IAP, verifica-se que, no período entre os pedidos de manifestação feito pela ANEEL ao IAP sobre os estudos de inventário autorizado pela agência, realizados em abril e junho de 2017,
A emissão do despacho 299518, que aprovou tais estudos em dezembro de 2018, o IAP instruiu a análise de estudo de inventário elaborado pela empresa contratada pela MASP contra o nível energias renováveis, o qual não foi autorizado pela ANEEL. Sobre o estudo de inventário aprovado pela ANEEL, o IAP afirmou que sua manifestação que existem restrições com relação às áreas de alagamento e às propriedades atingidas pelos reservatórios. A respeito do inventário apresentado pela MASP, sem devido registro na ANEEL, o órgão licenciador indicou que tal estudo apresenta significativa redução dos impactos ambientais. A esse respeito, conforme a avaliação realizada pela SCG nos estudos de inventários autorizado pela superintendência, por considerar que esses estavam no aproveitamento ótimo do potencial do trecho dado, tais estudos foram aprovados tendo como base os elementos constantes no processo. Só um minutinho, senhores. Cabe destacar, por meio do ofício 084-2010, o IAP encaminhou o relatório elaborado pela consultoria Soma, Soluções em Meio Ambiente, contratado pelo consórcio autorizado para elaborar a revisão do estudo de inventário. Tal relatório concluiu que fosse reavaliada as partições de queda desse trecho do Rio Chopin, visando obter soluções, eliminar e ou minimizar as interferências socioambientais. Desta forma, conclui-se que a informação processual 12 do IAP contém informações que, em análise preliminar, podem ser usadas nos processos de licenciamento ambiental, mas que não justificam qualquer alteração na decisão de aprovar a revisão do estudo. Quanto à manifestação contrária ao IAP, revisão dos estudos aprovados no despacho 2995, esclarece que, nos termos da legislação, determinar o aproveitamento ótimo dos potenciais de energia hidráulica é competência da União e não dos Estados, representados pela ANEEL nos termos da nossa legislação. Na petição protocolizada pelo MASP, em 25 de junho, além do fato novo analisado nos parágrafos anteriores, a recorrente reiterou os argumentos apresentados no recurso administrativo de 6 de junho de 2019 e sustentou ilegalidade no despacho 2995 e 1172 de 2009. Quanto ao 2995, a recorrente alegou que os documentos do IAP embasavam a perda de objeto do despacho em razão da inviabilidade socioambiental declarada pelo IAP, bem como sustentou a ilegalidade do despacho 2995, em razão de erro procedimental da ANEEL na decisão proferida nos termos do despacho 2995, porquanto não aguardou a resposta do IAP, o órgão estadual que deveria obrigatoriamente ser consultado. A recorrente sustentou ainda que a ANEEL violara o artigo 21, inciso 12, da linha B da Constituição Federal, por não haver, na visão da interessada, articulado o aproveitamento energético nos cursos de água com o Estado do Paraná. Quanto ao despacho 1172, sustentou que a SCG não tinha competência para caçar o registro da usina em operação comercial, notificar a CCE para desligar a usina ou determinar que a usina seja demolida. Frise-se neste ponto que a decisão ilegal é aquela proferida em desacordo com as normas do ordenamento jurídico, que fere os princípios administrativos brasileiros, tais como da impessoalidade ou da moralidade ou da publicidade. Também se reporta ilegal a decisão proferida por autoridade incompetente ou em desacordo com as garantias do contraditório e da ampla defesa. Entendo que, na hipótese dos autos do despacho 2995-1172, não padecem de vício de ilegalidade ou de erro procedimental como alegado, pois decorre de procedimentos administrativos que observaram as garantias da ampla defesa e do contraditório, além de terem sido proferidas de forma motivada por autoridade competente. Cabe esclarecer, em relação aos argumentos relacionados, que nos termos da Constituição Federal, do decreto, resta clara a competência da ANEEL. Da mesma forma, destaco o voto condutor do diretor-geral substituto na análise do efeito suspensivo, pleiteado no recurso em análise, em que foi ressaltado que não se deve, pois, presumir qualquer violação ao artigo 21 da Constituição. No exercício da competência própria, tenha tomado decisão quanto à revisão dos estudos inventários do Rio Chopin. Assim, compreendo que a decisão exarada pela ANEEL não padece de vício. Ademais, deve-se destacar a iniciativa da ANEEL em articular com o órgão ambiental, conforme relatado na nota técnica da SCG. A agência solicitou manifestação daquele órgão em abril de junho de
em abril e junho de 2017, o que a resposta somente veio após 2 anos, conforme já relatado pela superintendência. A ANEEL, notadamente, tem agido em sentido contrário às alegações da recorrente desde o início de 2017. A agência tem evitado esforços contínuos no sentido de tornar o processo de determinação do aproveitamento ótimo o mais transparente e mais participativo, envolvendo os órgãos ambientais e apresentando a eles a importância da perspectiva socioambiental. E aqui a gente cita o caso do Dr. Cabral, da SCG, juntamente com o nosso diretor-geral da ANEEL, que tem efetivado vários convênios com vários estudos no ambiente do que a gente chama de inventário participativo, mostrando para esses estados o quão grande é a capacidade de investimento no setor elétrico se a gente tiver um ambiente de reciprocidade e de uma agenda propositiva entre os órgãos ambientais e esta casa. Destaco que esse comportamento está alinhado com a missão da agência, proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Ainda sobre a alegada inviabilidade declarada e consequente perda de objeto, observa-se que o órgão ambiental não se manifestou quanto ao estudo revisado e aprovado pela ANEEL, mas sim considerou como alternativa possível o estudo da MASP, que sequer deveria ter sido desenvolvido, uma vez que não ter sido autorizado pela ANEEL. Desse modo, não há, a partir da análise dos autos, nada que justifique a alegada perda do objeto ou ilegalidade do espaço. Desse modo, não há, a partir da análise dos autos, nada que justifique a alegada perda do objeto. Também não devem prosperar os argumentos relacionados aos despachos já citados. Adicionalmente, corroboro com o entendimento de determinar ao titular da CGH Generoso que se articule com o órgão ambiental responsável pelo licenciamento da usina para discutir a desmobilização das estruturas da usina e a restituição do rio ao seu leito normal, conforme a SFG assim já asseverou. De acordo com o artigo 114 do 41.019 de 26 de fevereiro de 1957, caso não seja mantida a exploração do potencial hidráulico, a barragem pode ser mantida para outro uso ou o leito do rio deve ser restituído. Foi nesse sentido a determinação da SCG para avaliação da pertinência de manter as estruturas da usina ou restituir o curso do rio. Por fim, passa as considerações apresentadas pela MASP no dia 21 de outubro, após o processo ser sorteado. No documento protocolado, a empresa alega não haver compartilhamento do mesmo barramento entre a Generoso e a Nogueira. Sobre esse ponto, entendo que o auto de infração 18, lavado pela SFG, confirmou que tanto a Generoso quanto a Nogueira compartilham o mesmo eixo e usufruem do mesmo potencial hidráulico, isto é, desnível do rio Chopin, o que configura único aproveitamento hidrelétrico. Destaco que tal entendimento já foi apreciado por este colegiado na ocasião da 16ª RPO de 17, realizada em 9 de maio daquele ano. Na ocasião, a diretoria, por unanimidade, decidiu conhecer do recurso da MASP em face do indeferimento do registro da CGH Generoso e CGH Nogueira participarem do leilão e negar-lhes provimento em função da possibilidade de ocorrerem prejuízos a aproveitamento. Veja, senhores, que em 2017... a ANEEL já negou e o empreendedor está lá em sede de terminar a segunda, que é a CGH Nogueira. Uma total afronta ao regulamento, em total desrespeito à legislação do setor elétrico e às instituições competentemente e legitimamente instituídas para a proteção desse bem que é coletivo. Além disso, a MASP repisa seus entendimentos de que a CGH Generoso pode trabalhar com a vazão sanitária da Guaiparanhos, de forma que as duas usinas poderiam operar concomitantemente e que o IAP já sinalizou sobre dificuldades socioambientais para a implantação dos aproveitamentos identificados na revisão do estudo. Sobre esses dois pontos, entendo que ambos já foram exaustivamente analisados no decorrer desse voto. Assim, pelo exposto, entendo que os elementos trazidos pela MASP não devem prosperar, motivo pela qual não justificam a mudança do entendimento exarado no despacho 1172. E, por último, senhores, antes de proferir ao despacho, ao dispositivo de voto, no dia 25, na qualidade de diretor-geral da agência, substituto ao doutor André, que estava em merecidas férias, e aqui novamente registro na cidade de Pombal, né? Cidade que nos recebeu com tanto carinho aí nas últimas semanas, lá quando tivemos a ocasião da inauguração do,
do Parque Solar de Coremas, que esteve contando lá com a presença do presidente da República. Eu recebi no último dia 25 a MASP, juntamente com o Dr. Kugler, que é o assistente da diretoria-geral da agência, juntamente com o superintendente da SCG e juntamente com o superintendente da SFG, onde a MASP tenta apresentar uma solução pegando todos os arranjos hidráulicos daquele rio para tentar chegar próximo do aproveitamento ótimo, né? E ali tentaram apresentar um cenário em que cairia o aproveitamento da UHE Paranhos, pelo fato de agora eles serem detentores do DRS, né? O que naturalmente, durante o decorrer do meu voto, a tomada de decisão hoje aqui pode até levar a agência a tomar uma decisão de revisitar os seus atos, né? O que que apresentaram ali? Apresentaram um arranjo, mas que de pronto, o que que os nossos técnicos da SCG já observaram? Observaram naquele arranjo um deslocamento e um favorecimento de vazão para as duas CGHs, em detrimento à UHE Paranhos, e naturalmente ali tornando o ICB da UHE Paranhos menos atrativo, né? O que foi questionado, e novamente o grupo MASP ficou de apresentar no ambiente da questão da decisão que vai ser também proferida por essa agência da Nogueira, se vai aparecer alguma proposta, né, agora, depois de todos os descumprimentos legais, se vai ter alguma coisa que consiga consolidar, né? A meu ver, a solução ora apresentada de 25 carece de qualquer, padece de qualquer viabilidade, escutando os técnicos da casa, né? Ou seja, então a MASP teria que voltar, refazer qualquer outro estudo, o que no ambiente do auto de infração que foi lavrado pela SFG na questão da Nogueira, será analisado. Isso aqui, como a gente está falando de recurso administrativo, também poderá ter recurso de reconsideração, o que naturalmente poderá envolver o todo. O que essa casa não pode é esperar. Essa casa não pode é aguardar, porque o tempo favorece o descumpridor da lei. O tempo favorece o descumpridor do regulamento. Esse, senhores diretores, é um exemplo pedagógico, é uma decisão pedagógica, que essa casa ela é respeitada internacionalmente. Essa casa tem um respeito de todos. Recentemente, lá na cidade, no sertão da Paraíba, em Coremas, o presidente da República citou no discurso dele que antecedeu, que após o discurso do nosso diretor-geral, doutor André, o presidente falou o seguinte: a ANEEL tem autonomia. Isso nos confere um respeito do Congresso, nos confere um respeito do governo federal, nos compete um respeito que o ministro Bento sempre louvou e sempre reverberou em todas as opiniões públicas, a governança que nós temos. Um agente que enfrenta o regulamento, enfrenta essa casa e constrói CGHs à revelia, não merece guarida no decurso do tempo. Não é louvável, não é aceitável, e que se dentro do período adequado de recurso surge alguma proposta que, conforme conversei com o outro procurador da agência, o doutor Luiz Eduardo, se aparecer uma proposta que nos entregue o aproveitamento ótimo, nós vamos ter tempo para analisar. Dentro do ambiente, o auto de infração tem decisão da SFG, recurso de reconsideração, vai ter recurso para esse colegiado, tem recurso de reconsideração. O que nós não podemos fazer é o que aconteceu lá atrás, fazer o decurso do tempo ser algo a ser considerado um argumento para ganhar algo que contraria todo o regulamento do setor elétrico brasileiro, sobretudo a segurança jurídica que a gente busca imprimir e que é algo muito caro para a agência.
Senhores diretores, diante do exposto, considerando que consta no processo 48.500.2268/2016-47, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Energias Renováveis MASP, de forma a manter os efeitos do despacho 1172/2019, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração SCG, que revogou o registro da Central Geradora Hidrelétrica CGH Generoso, determinou que a recorrente se articule com o órgão ambiental responsável pelo licenciamento da usina e com o órgão responsável pela emissão da outorga dos recursos hídricos para discutir a desmobilização das estruturas da usina e a restituição do rio ao seu leito original. E incluiu o registro no histórico de comportamento de energias renováveis MASP, incluiu o registro no histórico de comportamento das energias renováveis limitada nos termos do artigo 15 da resolução 673/2015 e do artigo 17 da resolução 765/2017, senhores diretores, aqui tem uma digitação errada, doutor André, que deve aparecer aí, e do artigo 3º da resolução 672/2015 para fins de obtenções de novas outorgas. Então, voto, senhores diretores. Em discussão? O tema é muito complexo, como o doutor Efraim bem colocou aqui, e foi exaustivo. Acho que está muito claro que o comportamento dos empreendedores constituiu uma afronta aqui aos regulamentos da agência, aos comandos na legislação setorial, não respeitou o comportamento ótimo, e uma vez sinalizado, eles ainda insistiram nessa conduta, né? Particularmente a mim me incomoda muito essa aparente estratégia, né, de criar um fato consumado para tentar então obter uma condição de regularização favorável perante o órgão regulador. Esse é o tipo de comportamento que a gente não deve não deve acolher, né? Pena de prejuízo no padrão de relacionamento da institucional da agência com os agentes que nós regulamos. A decisão encaminhada pelo doutor Efraim aqui é contundente, mas às vezes a contundência ela se mostra necessária, né, para que não se inaugure um novo normal no padrão de relacionamento da agência com os agentes regulados, com os empreendedores, né? Existem leis, existem decretos, existem resoluções que devem ser cumpridas, né? Isso é muito importante. O caminho adequado, que me parece aqui nesse processo, nessa discussão, teria passado, infelizmente não foi, era para uma discussão de reavaliação do aproveitamento diante de eventuais questões ambientais que os agentes ali estavam caracterizando. Não bastava ele entender que tinha restrição, que não era viável, e simplesmente sair construindo. Então, ele deveria ter gasto mais tempo discutindo qual é o aproveitamento ótimo e, eventualmente, demorado mais tempo tentando caracterizar a inviabilidade desse barramento do IFE de Paranhos, para depois, então, tentar trabalhar com esses outros projetos. Assim, não fez e trouxe toda essa a complexidade para ser decidido aqui pela diretoria da agência, né? Eu penso que aqui, com esse encaminhamento do diretor Efraim, a gente não está esgotando a possibilidade de ajustamento de conduta. Simplesmente, a gente, com a proposta de decisão do diretor Efraim, a agência não está coadunando com a conduta desse agente. E está dizendo, olha, qual é a consequência dessa conduta? Bom, é possível um ajustamento de conduta? Tem processos que estão abertos, tem processos ainda no âmbito da fiscalização da SFG, no qual podem ser discutidos esse ajustamento de conduta, e a responsabilidade pode ficar, e como deve ficar, a responsabilidade por ajustar a conduta e trazer para a ANEEL, a tempo e a hora, uma proposta que atenda o aproveitamento ótimo, ou que o reformule, ela pode ser muito bem feita pelos agentes, e aqui com uma discussão, aprofundando essa discussão com os órgãos ambientais e com os órgãos responsáveis pela outorga de recursos hídricos, é possível chegar nessa discussão, essa discussão pode evoluir e chegar a uma conclusão de que tem um outro arranjo. Se isso aí evoluir nesse sentido, isso pode ser trazido à ANEEL, e a ANEEL vai saber recepcionar no momento adequado, da forma adequada. Se houver uma outra
possibilidade de ajustamento de condutas, ele tem a obrigação de trazer, é o interesse dele trazer, e a ANEEL vai poder também processar esse pedido num momento adequado. Então, me parece que, apesar de dura, a decisão que está sendo encaminhada pelo diretor Efraim me parece a mais adequada ao caso que está aqui colocado para diante dessa diretoria. Diretor André, seu microfone está fechado. Obrigado. Você fez uma boa constatação, Cristiano, mas assim, nós temos que conviver com o passado, mas olhando para frente, para o futuro, esse tipo de situação não tende mais a acontecer, em razão do inventário participativo que nós já firmamos com alguns estados da federação, em que o órgão ambiental licenciador é trazido para o momento da identificação da partição de quedas. Assim, o ato que sai dessa agência já leva em consideração também a percepção ambiental, configurando segurança ao processo, onde aquele eixo que é definido como aproveitamento ótimo é também o ótimo ambiental e é passível de licenciamento ambiental. Assim foi com o Mato Grosso do Sul, firmamos agora também com o Estado do Pará, estamos em via de assinar um inventário participativo com o IBAMA. Isso traz muita segurança para o processo e, o melhor, traz eficiência, porque são despendidos recurso privado para na execução de estudos, na execução do próprio empreendimento. E quando a gente traz a visão ambiental, inclusive a da RDH, que é a liberação do uso da água, isso confere muito mais segurança e o que nós estamos querendo, muito mais eficiência e menos desperdício. Afinal de contas, nós temos muito que empreender e não é razoável despender recursos privados com algo que não vai se efetivar. E também eliminar conflitos como esse que estamos enfrentando agora. Mas em votação... Voto com o relator. Eu peço vistas do processo. Então, vistas para a diretora Elisa. São 1h10. Vou propor aqui para os senhores uma pausa até retomamos das 2h30. Pode ser. Ok. Então, que hora, Nanda? 14h30? Daqui a uma hora, praticamente. Para mim está ótimo. Então, 14h30, retomamos a 36ª reunião pública. Vamos fazer uma pausa. Bom almoço a todos.